muito boa noite para vocês que estão ligados aqui no YouTube do NBB Caixa. Estamos ao vivo aqui direto do ginásio Oscar Zelaya, onde já a bola vai subir para mais um grande jogo dessa temporada, duas equipes de camisa pesada. Eu sou Luciana Zogai, estou ao lado mais uma vez de Duda Machado para esse grande confronto. Boa noite, Duda, muito bom estar contigo. Boa noite, Lu, boa noite, Otávio, a todos que estão nos acompanhando hoje. Mais uma noite para os amantes do esporte da bola laranja como eu. Tenho certeza que estão empolgados aí com essa semana que começa com um jogão na telinha do YouTube. Duas equipes que têm aspirações diferentes no campeonato, mas principalmente falando do Botafogo que está jogando em casa, tem uma missão difícil hoje diante do São Paulo. Mas está numa briga legal, que ainda tem chance de brigar pelos playoffs. A gente sabe que é um campeonato com 19 equipes, onde 16 vão para os playoffs. Então essa última briga aí está bem interessante ainda nessas últimas rodadas do NBB. Lembrando mais uma vez que esse jogo é um oferecimento da Sportsbet.io, que estamos também no YouTube. Além do YouTube do NBB Caixa, estamos no UOL e também no Basket Pass. Na última rodada, o Botafogo acabou derrotado pela equipe do Bauru, mas o ala norte-americano Isaac Thornton foi o cestinha da partida com impressionantes 43 pontos, a maior pontuação individual. Impressionante. Até aqui, né, nessa temporada, a equipe está na 18ª colocação, busca aí se classificar ainda para os playoffs. Já o São Paulo na última rodada derrotou, né, o União Corinthians, chega a 3 jogos com vitórias consecutivas. Fischer foi o cestinha da equipe com 19 pontos, a equipe que está aí ocupando a 11ª colocação. Como você disse, né, Duda, um jogo onde as duas equipes têm ambições diferentes, mas podemos sem dúvida esperar uma grande partida. É o que a gente espera, sem dúvida nenhuma, Lu. Principalmente através das mãos do Isaac Thornton, que é um jogador que, desde o momento que ele chegou no Botafogo, ele ajudou nesse upgrade da equipe, né? Subiu um pouco o patamar da equipe, principalmente ofensivamente. Não à toa ele é o cestinha do NBB. E como você bem falou, ele vem de uma noite muito inspirada lá em Bauru. E eu tenho certeza que a equipe conta muito com essas bolas de três, com essa pontuação dele para talvez surpreender o São Paulo e sair daqui com uma vitória, como eu falei, que seria importantíssima nessa reta final de classificação. Acionar a presença do nosso repórter Otávio Mestre, trazendo também os destaques aí dessa partida. Muito boa noite, Otávio. Muito boa noite, Lu. Muito boa noite, Duda, o amigo e a amiga amante do esporte da bola. Estamos aqui hoje no ginásio Oscar Zelaya, uma temperatura bem amena, meus amigos, 25 graus no Rio de Janeiro, mas aqui dentro de quadra a promessa de um jogão. Se as duas equipes forem repetir o mesmo desempenho do primeiro turno, podemos esperar numa partida épica, 78 a 77 para a equipe de São Paulo no Morumbi. Vamos ver como é que as duas equipes performam na noite de hoje. E já trago para vocês dois desfalques. Pelo lado do Botafogo, né, a gente não tem a presença de Patrick Carioca, informação trazida em primeira mão pela jornalista Gabs Barros, suspenso provisoriamente por doping. E também não temos a presença do Jamal, né, que ele que não havia treinado durante a semana, a última semana, está com um probleminha na coluna cervical, está de fora da partida de hoje. Pelo lado da equipe do Bruno Mortari, a gente também não conta com a presença de Coleman Ala, que está com um estiramento na panturrilha, e também o Coelho, né, o armador Coelho, que está se recuperando de uma cirurgia para retirada de duas hérnias inguinais. É com você, Lu. Aí então os desfalques trazidos pelo nosso querido Otávio Mainetti. Vamos ter agora a execução do hino nacional brasileiro.
Executado então o hino nacional brasileiro. Já já a bola vai subir aqui no Oscar Zelaya. Mais um jogo do NBB Caixa para você curtir. Lembrando que hoje temos mais jogos rolando também. Às 7 da noite começou Minas enfrentando o São José. Minas vai vencendo nesse momento. Pato enfrentando o Mogi, vencendo por enquanto parciais de 20-14. Além de Botafogo e São Paulo, vamos ter também Caxias e Fortaleza acontecendo também às 8 da noite. Para você curtir também a classificação desse momento. Lembrando que os jogos de hoje ainda não estão computados. Por enquanto o Flamengo vai liderando a competição. Seguido pelo SESI Franca. Em terceiro aparece o Minas. Em quarto, R10 Score Vasco. 5 ali na quinta colocação, Bauru. Na sexta posição, Unifacisa. Paulistano ocupando a 7ª colocação. Amanhã tem Flamengo e Paulistano direto do Maracanãzinho. Na 8ª posição, o Corinthians. O grupo dos 8 primeiros. O São Paulo que aparece na 11ª colocação com 51,7% de aproveitamento. A equipe do Botafogo na 18ª posição. Lembrando que os 16 primeiros é que se classificam para os playoffs decisivos, Duda. Lu, interessante a gente já acompanhar que essa rodada é de extrema importância para esses times que estão brigando por essas últimas vagas. Já que desses 4 times que têm o mesmo número de vitórias, são 8 vitórias, entre Cerrado, Caxias, Mogi e Botafogo, 3 deles estão jogando hoje. Então é uma rodada importantíssima já para decidir essas últimas vagas em rumo aos playoffs. Galera que está com a gente também, lembrando que o NBB Caixa está em todas as redes sociais também. Você pode seguir o NBB Caixa no Twitter, no Instagram, no TikTok, @NBB no Twitter e no Instagram, @NBB oficial no TikTok. Você vem com a gente curtindo o NBB na plataforma que você mais curtir. Lembrando que tem conteúdos diversos em todas as redes sociais do NBB. Os jogadores aí no trabalho final de aquecimento. Já já o Otávio vai trazer pra gente a palavra dos técnicos também, ali na beira da quadra. Você que ainda não está inscrito aqui pelo YouTube do NBB, aproveita para se inscrever também no nosso canal. Deixar o like aqui na transmissão para todos aqueles amantes do basquete também serem avisados. O YouTube entende que você está curtindo, que o conteúdo é legal, vai disparando para mais e mais pessoas que também curtem o basquete. A bola sobe já já, daqui a 10 minutinhos. Faltando 10 para as 8 da noite. Como disse o Otávio, a temperatura aqui no Rio de Janeiro, já há alguns dias, apesar da chuva, né, segue alta, né, Duda? Segue alta, não aquele calor esperado, como a gente costuma ver no Rio de Janeiro, mas essas chuvas que passaram pelos últimos dias aqui pela cidade, apesar de ter trazido muito caos, também abaixa um pouquinho a temperatura, né? Rio de Janeiro é sempre calor, talvez no inverno a temperatura baixa um pouquinho, mas é sempre gostoso você estar podendo jogar nessa temperatura. Acho que você não precisa aquecer tanto. Então a tendência é que o jogo já comece 100%, Lu. Interessante também, Lu, dentro dessas informações que o Otávio trouxe pra gente, os dois desfalques do Botafogo, além da importância deles dentro da equipe, são jogadores da mesma posição. Então o Botafogo vai ter que se reinventar nesse jogo de hoje. Muito através das mãos do Mateuzinho, acredito eu, que vai ter muitos minutos de quadra, né? Já que os outros dois armadores, tanto o Patrick Carioca quanto o Jamal, não estão disponíveis na noite de hoje. Então,
Acredito que o Botafogo vai ter muito jogo passando pelas mãos do Mateuzinho, assim como o Thornton também, que, como você já bem trouxe, Lu, se destacou muito, vem se destacando no campeonato, mas principalmente no último jogo veio de uma noite muito inspirada. E pelo lado do São Paulo, né, a gente também pode destacar o Betinho, ele que está a 23 pontos aí de completar 6 mil pontos, é o sétimo maior pontuador da história. 6 mil pontos, é o sétimo maior pontuador da história do NBB. Diga lá, Otávio! Agora sim, vamos com ele, nosso repórter, trazendo a palavra dos técnicos. É com você, Otávio. Maravilha. Lu, tô aqui do lado dele, do professor Miguel Palmier, treinador dessa equipe do Botafogo. Professor, uma boa noite para o senhor. A gente pode esperar uma partida para lá de disputada, né, contra o São Paulo, que está embalado. Foram 3 vitórias seguidas lá em São Paulo, estão iniciando agora a viagem para o Rio de Janeiro. E a equipe do Botafogo vem hoje ainda com o desfalque do Jamal, né? A gente vem de uma partida espetacular do Tottenham, 43 pontos, maior pontuação da temporada. O senhor sabe que o São Paulo já vem preparando uma defesa especial para a sua estrela. Como garantir a sua equipe do Botafogo sair daqui hoje com uma vitória? Uma boa noite, professor. Boa noite a todos. O princípio é o seguinte, é a gente defender bem. A gente conseguir defender o São Paulo, que é uma equipe muito qualificada, muito bem dirigida, né? Tem uns valores muito bons, Ancelotti vem jogando muito bem, o Fischer também. E a gente também preparou alguma coisa para surpreendê-los. Sem dúvida o Jamal faz muita falta para nós, né? Que é um armador super qualificado, um jogador que além de armar o jogo, ele pontua também, mas Botafogo é superação, né? E nós temos 3 jogos para jogar, e esse é uma final, então é o que eu digo sempre, nós estamos jogando 3 finais para entrar na faixa dos playoffs, e vamos para isso, com toda a garra, toda a vontade, isso não vai faltar. Maravilha, muito obrigado, professor, um bom jogo para a sua equipe hoje, hein? E também estou aqui do lado do treinador da equipe do São Paulo, professor Bruno Mortari. Bruno, uma boa noite para ti, seja bem-vindo ao Rio de Janeiro para essa temporada 2024. A gente sabe que está só começando a viagem de vocês para o Rio e já começa com uma pedreira, enfrentando o Seixinha da Liga no Tottenham e sua equipe do Botafogo. O que fazer para garantir que o seu São Paulo continue embalado depois de ter feito 3 vitórias seguidas em casa e começar bem essa viagem aqui no Rio de Janeiro? Boa noite, Bruno. Boa noite a todos. Realmente, eles estão com o Tottenham, que está um cara, durante a temporada, fazendo uma excelente temporada. Eu acho que a gente entrando com uma defesa agressiva em cima dele e tirando ele o máximo do seu conforto, o Botafogo já perde uma referência grande no seu poder de ataque. Então a gente vai entrar com essa mentalidade e tentar esse propósito durante o jogo. Maravilha, muito obrigado, hein, Bruno. Um bom jogo para a sua equipe hoje, hein? É com você, Lu. Aí então o Otávio trazendo a palavra dos treinadores. Aí é 3 finais aí para o Botafogo, faltando só 3 jogos para terminar a participação do Botafogo nessa primeira fase aí do campeonato, né, o segundo turno. Botafogo que busca essa classificação, por enquanto está na 18ª posição, hein, Duda? Perfeito a declaração do Miguel, realmente tem que encarar como 3 finais. Eu acho que para uma equipe que está, depois de alguns anos, voltando para o cenário nacional, você classificar para os playoffs já é um feito relevante, independente do campeonato, então o Botafogo aspira a isso ainda. Agora, falando um pouco do São Paulo, o Miguel foi muito feliz quando ele falou que os jogadores do São Paulo têm um destaque individual, alguns jogadores, né, ou melhor, vários jogadores do São Paulo têm um plantel recheado de craques, de bons jogadores. Como você falou, o Betinho vivendo uma fase muito legal. Tem jogadores que já se destacaram, já ganharam, conquistaram títulos, inclusive pela camisa do São Paulo. Então, se eles estiverem numa noite muito inspirada, o caso desse aí, o Fischer, Faverani, então são jogadores que tem que ter uma atenção especial, redobrada. Vamos então ver as escalações das equipes, começando pela equipe mandante, o quinteto oficial aí do Botafogo, tem como armador o 7, Mateuzinho, ala armador o 9, Santiago, 14, o ala Barbosa, Thornton com a camisa número 0 e 21, Giga, os 5 iniciais do técnico Miguel Palmier. E a equipe do São Paulo, com o 3, Bennett, o alarmador, 26 para Betinho, 33 é o Miller, o pivô, 22, Ancelotti e 23, Seward. A equipe do técnico Bruno Mortari, para começar essa partida. A gente falava sobre o Betinho, já a gente traz aí a equipe de arbitragem, Diego. Chiconato, Fábio Colver e João Pedro. O trio de arbitragem. E o instante replay,
operado por Gabriel Baltazar. Equipe completa. Lembrando para vocês, fãs do NBB Caixa, que a Sportsbet.io tem uma oferta especial também para vocês. Com o código NBB, você pode ganhar uma aposta grátis de R$15. Basta você colocar o código NBB, depositar R$25 e curtir essa aposta grátis para você arrasar aí nos palpites. E lembrando sempre que esse código não é só para novos usuários, não. Então é só depositar 25, vai ganhar quinzão lá para fazer a sua fezinha, a sua aposta nessa noite. E aí, Duda, dá para apostar? Pode dar um palpite para a galera que gosta também de apostar? Que responsabilidade, hein, Lu? Depois não vai vir cobrar de mim, não, se perder, hein? Eu, como um bom otimista e um cara que gostava muito de arremessar, eu acho que o placar hoje vai ser alto, que são duas equipes que jogam com volume ofensivo muito alto, sempre procurando a cesta, às vezes não cadenciando muito o jogo. Então eu apostaria aí, para começar, num placar alto. Individualmente, tem alguns jogadores, além do Thornton, obviamente, pelo lado do Botafogo, é um jogador que pode se destacar. A equipe do São Paulo tem alguns jogadores que, se tiver, como eu já falei, numa noite inspirada, também pode aparecer como um destaque. Já falou do Betinho, a gente acabou esquecendo até de falar um destaque especial para o Malcolm Miller, que é um jogador que vem se destacando ofensivamente nos últimos anos dentro do NBB. Então fica esse, no meu ponto de ver, essa atenção especial para os dois americanos de cada lado, tanto o Malcolm Miller pro lado de São Paulo, como o Isaac Thornton pelo lado do Botafogo. O Miller, que também foi líder na última temporada nos arremessos de 3 pontos, e aproveitando também para completar a informação do Betinho, que tem 698 bolas de 3 já no NBB Caixa. Então, além aí dos 6 mil pontos, essa informação também do Betinho. A bola vai subir aqui no Oscar Zelaya. Você vem com a gente, vem curtir o NBB Caixa. Vai deixando o like aí na transmissão. Já tá tudo prontinho aqui para subir a bola laranja. Torcida do Botafogo também comparecendo. Já somos mais de 1.300 aparelhos conectados. Vamos ter também hoje a possibilidade de você escolher o craque da partida. Então fica ligadinho até o final aqui da nossa transmissão para você também participar com a gente e eleger o craque aqui do jogo. Vai subir a bola. Giga e Ansalano estão ali para a disputa dessa primeira posse de bola. 8 horas em ponto aqui no Rio de Janeiro. A arbitragem vai checando. E agora sim, vai botar a bola para o alto. Bola para o alto, tá valendo. Primeira posse é do São Paulo. Já vai conduzindo por ali o Bennett, vai trabalhando, batendo bola, faz a jogada com o Betinho, busca o Ansalone na marcação, ele tenta o giro para cima, vem para o arremesso, já converte os primeiros 2 pontos para o São Paulo. Já aproveitando aquilo, também destacar o Ansalone, o Ralf Ansalone, que vem fazendo uma temporada espetacular, está sendo um dos destaques individuais da equipe do São Paulo. Mateuzinho agora trabalhando com o Thornton, pressionado ali na marcação do Betinho, ele joga com o Barbosa. Já bate para dentro o Barbosa, vem pro arremesso. Não cai a bola do Botafogo. Rebote fica nas mãos aí do Bennett. Já trabalha de novo o armador da equipe paulista. Miller. Faz o passe. Quase consegue a interceptação a equipe do Botafogo. E agora pisou ali na linha o Miller. Posse de bola para o Botafogo nesses primeiros movimentos aqui do primeiro quarto. E mérito total para a defesa do Botafogo, que tirou o ataque do São Paulo da zona de conforto, afastando eles da zona de perigo, que é ali próxima à linha dos 3 pontos, dificultando um pouco o ataque do Botafogo. Desculpa, ataque do São Paulo. Agora a primeira falta ali assinalada. A gente está revendo o lance. O Thornton recebeu.
acabou sofrendo a falta. Posse de bola para o Botafogo. 2 a 0 São Paulo. Falta ali cometida pelo Betinho. Primeira falta assinalada para ele. Vem o Thornton. 3 ali na marcação. Ele inverte, vem para o arremesso de 3. Deu aro, não cai. A posse segue para o Botafogo. Betinho tentava ali a interceptação. Acaba tocando essa bola para fora. Fundo do quadro ali, bola para o Botafogo. Mateuzinho vai para a reposição. Mais uma falta assinalada, dessa vez a falta de ataque ali da equipe do Botafogo, cometida ali pelo Santiago. Lu? Diga lá. Na realidade, uma correção, o Santiago acabou pisando aqui na linha lateral, por isso bola para a equipe do São Paulo, que acaba de cometer o erro. Valeu, Otávio, ali trazendo a informação, ele está pertinho ali, a gente aqui na posição um pouco atrapalhada aqui, sem conseguir. Perfeito, Otávio, fiscal de linha. E agora no ataque do São Paulo, o Betinho acabou comentando uma falta fora do lance, fora da bola, tentando fazer um bloqueio para o Salone, e acabou se locomovendo e convertendo a falta. De novo Santiago, trabalhando mais atrás com o Thornton. Segue 2 a 0, o Thornton vem para o arremesso de fora de 3, a bola não cai. Busca o rebote Santiago, de novo com o Thornton, se atrapalhou, o São Paulo rouba, vem no contra-ataque na bandeja do Bennett. Mais 2 pontos para o São Paulo, 4 a 0. E o Bennett, que já foi campeão do Jogo das Estrelas no Campeonato de Enterrado, por incrível que pareça, ele conquistou esse título e surpreendendo todos os grandões que estão acostumados a enterrar, a bola de 3 ali, Santiago. De 3 o Santiago, diminui para o Botafogo. Terceira tentativa já da bola de 3 para a equipe do Botafogo, dessa vez converteu. Mas o Bennett é um jogador que se destaca muito atleticamente, então mesmo ele sendo um dos mais baixos em quadra, ele tem essa impulsão apurada e conquistou esse título de enterrado. E veio o São Paulo na bola de 3! Faltavam quantas, Lu? Faltavam 2, agora só falta uma para chegar a 700. Faltavam 2, agora falta uma apenas. Betinho que tem faro de sexta, né? Sempre, desde as categorias de base lá em Limeira, sempre foi um pontuador nato. Hoje ele se destaca no cenário nacional com muitos méritos. 699 bolas de 3 pontos para o Betinho. E contando. Contando. E o Santiago vai lá para a linha dos lances livres. Já converte o primeiro. 7 para o São Paulo, 4 para o Botafogo. Para o segundo arremesso, Santiago. Faltando 7 e 11 para o final do primeiro período. Bota lá dentro, Santiago, diminui para o Botafogo. Vai trabalhando o Bennett. Mais uma falta assinalada. Mais uma falta de ataque. Ali cometida pelo Ansalone. Na verdade, Lu, acho que ele pegou a terceira falta do Betinho, segunda falta fora do lance, no ataque, que não é muito comum a gente ver. Mas uma notícia ruim para a equipe de São Paulo é que o Betinho já foi para descansar. Descansar não, porque ele tem certeza que ele nem está cansado, mas já foi para o banco com 3 faltas pessoais. Ficou reclamando ali o Ansalone, mas a falta então do Betinho, que vai descansar. E vem o Mateuzinho, vem para cima. Trabalha mais atrás com o Thornton, vem para o arremesso, Thornton, bota lá dentro. Empata tudo o Botafogo. Fischer está em quadra. Fischer, que na temporada passada esteve muito aqui no Rio de Janeiro defendendo a equipe do Flamengo. Trabalha a bola por lá o Fischer, faz a inversão buscando o Miller. Boa assistência, mas acaba perdendo ali o Ansalone. Que azar. Na saída de contra-ataque ali, o Mateuzinho foi deixar a bola para o Thornton. Acabou um pouquinho errando na hora de entregar a bola para ele. A bola acabou saindo, bola de graça para a equipe de São Paulo. E o Fischer fica sentindo ali o ombro direito. Bola de graça para a equipe paulista. Miller
Já repõe, trabalha com o Ansalone. De novo pro Miller, vem pro arremesso de três lá dentro. Mais uma bola de três. E é dele, do Miller. Botafogo vem com o Thornton. Passe picada, tentativa de esticada. Fischer coloca a mão nela, se perde. Posse de bola para o Botafogo. 10 São Paulo, 7 Botafogo. Thornton trabalhando. Fez a parede por ali, ele vem para o arremesso de 3, pressionado pela marcação. Ganha a posse de bola a equipe do São Paulo. Boa defesa agora da equipe paulista. Só me corrigindo aqui, Lu, o Betinho foi pro banco com 2 faltas pessoais ao invés de 3. Eu fiz as contas erradas aqui. E a vez do Bennett agora bater para dentro, faz o giro, usa a tabela e converte mais 2 pontos para o São Paulo, 12, São Paulo 7, Botafogo. Mateuzinho conduzindo o Botafogo, vai para cima o Mateuzinho, tentava a cesta. Bennett vem bem, já faz a interceptação novamente, posse de bola de novo para o São Paulo. Faltando 5 e 13 para o final do primeiro período. Falta agora cometida pelo Mateuzinho. Falta em cima do Fischer, você viu aí no replay. Seward. Pede bola o Fischer. Vai trabalhando, bate para dentro o Fischer, vem para o arremesso e mais 2 pontos para o São Paulo. Belíssima bola do Fischer, mesmo pelo lado esquerdo, ele escolheu finalizar com a mão direita, se antecipando a qualquer tipo de bloqueio da defesa. Então ele foi muito inteligente, é um jogador de muita qualidade, o Fischer, né? Dispensa a apresentação e mostrou mais uma vez nessa bolaça. E o Santiago, mais uma de 3! Lá da zona morta, ele consegue o arremesso. Mais 3 pontos para o Santiago. Que já chega a 8 pontos, Lu. Dos 10 pontos do Botafogo, 8 pontos foram marcados pelo Santiago. Tá com a mão quente ele hoje. Bennett trabalha a bola para a equipe paulista. Trabalhando ali com o Fischer. São Paulo vai vencendo 14 a 10. Bom, assistência do Fischer. Embaixo da cesta, perdeu o Ansalone. É contra-ataque do Botafogo. Mateuzinho. Mais uma falta ali cometida. Mais uma falta de ataque agora marcada pelo Fábio Cover. O Thornton estava tentando tomar uma posição em cima do Fischer no poste baixo. Antes mesmo de receber a bola, a arbitragem acabou marcando uma falta. Mais uma falta de ataque da equipe do Botafogo. 14 para o São Paulo, 10 para o Botafogo. Você que está com a gente aqui pelo YouTube do NBB, vai deixando seu like, vai compartilhando essa transmissão, chamando mais gente para vir curtir com a gente. Se ainda não se inscreveu, se inscreva também aqui no canal, ative as notificações, assim, sempre que estivermos ao vivo, você vai receber um aviso, não vai perder nada do que está rolando por aqui. Posse de bola para o São Paulo. Fischer. E ali o Ansalone pertinho dele, marcado pelo Giga, ele consegue o passe. Falta agora cometida pelo Luan. Mais uma falta para o São Paulo. O Bennett ali partindo para cima do Luan, que cometeu a falta. Ansalone já bota a bola em jogo de novo com o Fischer. Na devolução vem o Miller para a bola de 3, deu aro, não cai. Pega o rebote o Luan. Trabalha a jogada por ali com o Barbosa. Fez linda finta, foi para dentro, vem ali para a bandeja. Linda jogada agora do Luan. Ô Lu, eu ia destacar, eu ainda continuo querendo destacar a defesa do Bennett, que ele é um dos melhores marcadores do nosso NBB há alguns anos já. O Luan fez uma bola muito bonita agora, foi muito mérito do Luan. Acredito que o Bennett até tenha escorregado. Mas isso não tira o brilho da defesa do Bennett, que é um jogador que sempre se
entrega muito defensivamente para sua equipe. E dessa vez agora acabou não tendo muito sucesso, mas é legal destacar também que mesmo ele cometendo erros, que o basquete é um jogo de erros, ele é um dos melhores marcadores, sem dúvida nenhuma, na minha opinião, um dos melhores marcadores do NBB há alguns anos já. E o Luan convertendo o segundo lance livre. Luan, jogador de apenas 20 anos. Luan, que é carioca da Gema, cria da Praça da Bandeira, já jogou aqui nas bases do Botafogo, é um jogador que também tem esse poderio atlético muito forte, então ele é muito rápido, pula muito. Tenho certeza que se tiver alguma bola de contra-ataque sozinho, a gente tem show de enterrada hoje por aqui. Seward, trabalhando com Fischer. Prende bola por lá. Marcação dupla para cima dele, ele volta novamente a jogada com o Seward. Mais uma falta. Falta cometida ali pelo Barbosa. A gente está revendo aí o lance. Barbosa para cima do Seward. Falta a favor do São Paulo. Faltando 3:11 para o final desse primeiro período. 14 para o São Paulo, 11 para o Botafogo. E vem o Fischer. Passe boa para o Seward. Vem para a bola de 3. Deu aro, não cai. Briga o Thornton. Pega o rebote para o Botafogo. Marcação dupla para cima dele, gira a bola a equipe do Botafogo. Luan tenta mais uma jogada ali para dentro. No rebote ele pega e vai de novo para a cesta. 2 pontos mais para o Botafogo. Na garra, na disposição ali do Luan. E a gente viu na volta dele para a defesa, ele passou na frente do banco do Botafogo e o próprio técnico Miguel Palmier encorajando ele, falando: vai você para a cesta, você é o cara, não sei o que, tentando encorajar, porque sabe que principalmente sem o Jamal e sem o Patrick Carioca, que são dois jogadores que têm um volume de jogo muito alto, vai precisar contar dessas peças que não têm uma importância tão grande, não costuma ter uma importância tão grande. Hoje vai precisar aparecer um pouco mais para a partida, e o Luan é um desses jogadores. E a gente viu ali a tentativa da bola de 3, acabou ficando com a posse de bola a equipe do Botafogo na disputa ali do Emanuel. Lembrando aí mais uma vez para você que pode ganhar uma aposta grátis de R$15. Basta você depositar R$25. E vem de novo o São Paulo. Linda jogada, boa assistência. E o Seward convertendo mais 2 pontos. Que bela bola, Lu. Uma belíssima assistência do Fischer. Cortou a sua defesa, chamou toda a atenção da defesa e simplesmente entregou para o Pipoca, né? Que o Seward também é conhecido como Pipoca. Falou: vai, faz que é sua, meu filho. Ele fez uma belíssima enterrada, Pipoca. Primeira da noite. Primeira enterrada, você disse que a gente pode esperar um show de enterrada, já foi a primeira do Seward. E veio o Thornton, vem pro arremesso, lá dentro, mais 2 pontos pro Botafogo. ...16-15... tá na frente o São Paulo, trabalha com Fischer, já jogada com Bennett, ali embaixo da cesta, busca o giro, toco. Toco do Augusto. É, Augusto, que é um moleque também, tá tendo a sua primeira oportunidade de jogar um NBB e já pode falar que deu toco em jogador de NBA, né? Já que Faverani teve passagem por NBA, Flamengo, campeão de um monte de coisa. Augusto já pode falar que deu toco em jogador de NBA. Encheu o currículo. E agora, no estouro do relógio, a tentativa ali do arremesso de 3. Deu aro, não cai, pega o rebote a equipe do São Paulo. Bennett. Seward trabalha de novo com Bennett. Tá ali pertinho dele Faverano, ele vai pra cima, acaba cometendo a falta de ataque. Falta ali em cima do Santiago. Faltando 1:08 pro final do primeiro período. 16-15, tá vencendo São Paulo. Ô Lu, deixa eu destacar aqui também a defesa agora do Santiago, que foi muito inteligente. Hoje em dia o basquete moderno você tem acesso a muitas informações, né? Então eu tenho certeza que todas as equipes estudam todos os seus adversários antes dos jogos. Uma coisa que faltou para o Luan numa defesa um pouco mais atrás é que na hora que o Bennett pegou a bola próxima à linha dos 3 pontos, ele que não tem tanto essa característica de 3 pontos e é um jogador muito rápido, ele ficou muito pressionando e acabou cometendo a falta. O Santiago agora já foi muito inteligente, deixou o Bennett chutar. Belíssima bola do Emanuel agora também.
e deixou o chute pro Bennett, onde ele não quis chutar, quis forçar essa batida para dentro, e ele se antecipando ao movimento do Bennett, acabou cavando a falta de ataque. E vem o São Paulo ali com o Fischer. Bom passe pro Faverani, a sexta e a falta. Já tá de novo na frente o São Paulo. E mais uma belíssima assistência do Fischer, e mais inteligente ainda a finalização do Faverani, dando o braço para a defesa, segurando a bola firme, sofrendo a falta e depois finalizando o possível ataque de 3 pontos. Está lá para o arremesso o Faverani, 18 para o São Paulo, 17 para o Botafogo. Botafogo que chegou a passar aí à frente por um instante, ficou na frente no placar. Faverani vem para o arremesso, converte. Transforma em 3 pontos o ataque do São Paulo. Faltando 38 segundos para o final do primeiro período. Santiago trabalhando bola com o Augusto. Mateuzinho vem para a bola de 3. Lá dentro, 3 pontos para o Botafogo. Tá na frente o Fogão. Belíssimo arremesso do Mateuzinho. De tabela também vale, hein, Lu? Pois é. 20 para o Botafogo, 19 para o São Paulo. Primeiro período bastante disputado. Vem o Fischer. Mais uma assistência ali para o Faverani. Pega o rebote, vem de novo para o arremesso. Bota lá dentro o Miller. Quando termina o primeiro período, 21 para o São Paulo, 20 para o Botafogo. Termina esse primeiro período na frente a equipe do São Paulo. Ficou na frente maior parte do tempo. E no finalzinho, vira de novo, fica na frente de novo o São Paulo. Primeiro período bastante disputado, né, Oduda? É interessante agora nessa última bola, como a gente fala que a defesa não pode saltar. O Malcolm Miller recebeu uma bola característica que ele costuma sair para arremesso. A defesa saltou. E ele foi muito inteligente, acabou até dando um pouco de sorte, que ele passou para o pivô, para o Faverani, só que já estava quase virando para o rebote, achando que ele ia chutar. Só que acabou conseguindo dar um tapinha e devolvendo essa bola para o Malcolm Miller, que conseguiu fazer esse último arremesso, foi importante para o São Paulo terminar nesse primeiro quarto na frente. A pergunta que fica é, foi assistência para o Faverani ou não essa última bola? Isso é interessante saber também. E aí você está revendo os melhores momentos desse primeiro período, a bola de 3 ali do Santiago. A jogada também aí do Luan. A bela defesa também da equipe do São Paulo. E aí, mais uma das assistências do Fischer ali para enterrada. Também do Seward. Lu, Duda? Diga lá, Otávio. Foi creditado sim assistência para o Vitor Faverani nessa última bola do Malcolm Miller, que acabou se empolgando, né, Duda? Ouviu você falando que tabelado valia e foi também ele para o tabelado e mais 2. O importante é a bola passar no sexto, né, Otávio? Mas é interessante que o Otávio não perde uma, acompanhou já a estatística ali ao vivo e está computada a assistência para o Faverani. E aí os números desse primeiro período para as análises aqui do Duda Machado. A gente vê um volume de jogo maior da equipe do São Paulo, mesmo tendo um aproveitamento não tão bom nos 3 pontos. Mas tentou 16 arremessos de quadra contra apenas 13 da equipe do Botafogo. O Botafogo em compensação chutou mais lance livres, mas o jogo está bem jogado, está um jogo disputado. Acho que isso é o mais legal para a gente estar acompanhando. Tecnicamente, os jogadores ainda estão se esquentando, se conhecendo no jogo, mas a tendência é que, se continuar esse jogo pegado, é que a gente tenha muita emoção até o final da noite. Vamos então para o segundo período. Um pontinho, a diferença é a vantagem do São Paulo. Mateuzinho. Trabalhando com o Thornton. Tyrone em quadra também já. Ali na marcação do Thornton. Já deu ali o primeiro toque na bola. Vem de novo o Thornton. Vem para a bola de 3. Meu aro não cai. O Diego Chiconato acabou pegando a falta do Malcolm Miller em cima do Thornton. Ele falou que com a mão esquerda ele estava empurrando na cintura, que realmente a gente consegue acompanhar agora no replay, aconteceu.
Não era uma melhor escolha para o Thornton, já que ele estava desequilibrado por cima do Faverani, que tem 2,13 metros, então não é um chute fácil para ninguém, um arremesso fácil para ninguém. Mas acabou sofrendo a falta, vai ter 3 lances livres agora o Isaac Thornton. E vai para o primeiro, já converte o primeiro, já empata o jogo. Segundo lance livre ali para o Thornton. Pode abrir 2 pontos de vantagem o Botafogo. Ele converte mais um. 22 a 21. Vai então para o terceiro arremesso. Terceiro lance livre. É falta ali no lance, no arremesso de 3 pontos. 3 lances livres para ele. Converte os 3 o Thornton. Deixa o Botafogo na frente. 23 a 21. Começa na frente nesse segundo período o Botafogo. Miller. Trabalhando bola por ali com o Bennett. Foi para dentro o Bennett, bem na bandeja, fazendo mais 2 pontos para o São Paulo. Mateuzinho. Thornton se movimenta, pede bola. O passe é para ele, acaba tocando ali nas mãos do Miller. A posse de bola segue com o Botafogo. Vai voltar para a quadra o Luan. E também vai voltar para a quadra o Betinho, pro lado do São Paulo, que não conseguiu jogar nos primeiros 2 minutos de jogo, cometendo 2 faltas. Vamos ver se ele consegue se encontrar no jogo agora. Lu, Duda. E vem o Mateuzinho para a bola de 3, deu o aro, não cai. Diga lá, Otávio. E nesse momento, com o Malcolm Miller indo ao banco, Bennett assumindo a responsabilidade de marcar o Isaac Thornton. Perfeito, Otávio. E curiosamente, Betinho já comete a sua 3ª falta agora no arremesso do Mateuzinho. E após a marcação da falta, o banco do São Paulo reclamou e tomou uma falta técnica. Então são lances livres importantes que podem dar uma certa vantagem já para o Botafogo. Logo na volta à quadra do Betinho, ele que já tinha sentado no banco por conta das 2 faltas, comete mais uma. E a falta técnica também para o Botafogo. Thornton foi pro arremesso e já bota lá dentro, agora sim, né, as 3 faltas, né? Não, curiosamente, Lu, aqui no placar aqui do ginásio apareceu 4ª falta do Betinho, então eu acho que os mesários estão indo comigo, hein? Converteu ali o arremesso o Thornton, agora vai ter 3 arremessos o Mateuzinho. A falta mais uma vez cometida na tentativa do arremesso de 3. Dessa vez do Mateuzinho, é ele quem vai para os 3 lances livres. Podendo abrir para 4 a vantagem do Botafogo, já converte o primeiro. 25 a 23. Está na frente o Botafogo. Botafogo que precisa das vitórias nesses jogos, faltando 3 jogos para o final do segundo turno. Converte o segundo, Mateuzinho. Para poder subir, Lu, na tabela e buscar essa classificação para o playoff. Diga lá, Duda. A gente falava tanto do Thornton, né? No início do jogo ele errou os 2 primeiros arremessos de 3 pontos. O Santiago foi que começou o jogo quente, puxando os pontos. Mas o Thornton já está igualado na pontuação junto com o Santiago, cada um com 8 pontos. Na verdade, o Thornton chegou a 9 agora com esse lance livre. Então a tendência é que os principais jogadores, principalmente ofensivamente, comecem a se destacar na noite. 27, Botafogo 23, São Paulo. Fischer trabalha, marcação dupla para cima dele. Ele usa a tabela e converte mais 2 para o São Paulo. Diminui o jogo, é bom aqui no Oscar Zelaya. Vem o Mateuzinho, vem na velocidade. Acaba errando o arremesso, deu rebote. É do São Paulo, a bola esticada ali para o Betinho, forte demais. É interessante que a partir do momento que a bola saiu da mão do Bennett, ele já viu que não seria um passe bom, ele já se desculpou com o seu companheiro. Mateuzinho, Thornton tenta se mexer, Mateuzinho vem pro arremesso de 3, direto lá dentro! Chua, chua do Mateuzinho! Mais 3 pontos pro Botafogo, abrindo 5 agora de vantagem. Ô Lu, a gente vinha falando dos estudos que as equipes fazem contra os seus adversários, a gente viu agora que a defesa do São Paulo deixou o Mateuzinho chutar, já que não é uma característica dele, não tem muito aproveitamento. Mas se tratando de NBB, no nível que é essa competição, você não pode pagar tanto assim para um arremessador, né, para um jogador. Né? E agora bobeou por lá, o Bennett vem no contra-ataque, o Thornton tem falta em cima dele.
a falta cometida por ali pelo Faverani. 30-25, está na frente o Botafogo, faltando 7:57 para o final do segundo período. Vai o Thornton para os arremessos. Mais uma vez na linha de lance livres, o Thornton. Dessa vez erra o primeiro. Tem mais um lance livre. Thornton coloca lá dentro. Converte o segundo, 31 para o Botafogo, 25 para o São Paulo. É, o Thornton estava 100% de aproveitamento dos lances livres, 4 em 4, agora está com 5 em 6. Errou seu primeiro lance livre na partida. Fischer vai prendendo bola por ali, vem na tentativa. Você que está ligadinho aqui no nosso YouTube, estamos buscando aí uma meta de 170 mil inscritos no nosso canal. Então, se você ainda não se inscreveu, dá essa moral pra gente. Se inscreva aí no canal do YouTube. Ativa também as notificações. Vem com a gente, jogão rolando por aqui. Fischer vem pro lance livre. Converte para o São Paulo. Diminui a vantagem agora do Botafogo. 31 Botafogo. 27 pro São Paulo. Lua trabalhando com o Emanuel. Mateuzinho. Com o Thornton. Marcação, ele gira, vem pro arremesso. Bate na tabela, não cai. Mateuzinho briga e fica com a posse de bola o Botafogo. Vem pro arremesso, de três, de novo. Deu aro, não cai. Busca de novo o Mateuzinho. Assistência agora pro Luan. Vem pra bola de três. Deu aro, não cai. Mas buscou ali vários rebotes o Mateuzinho. Acabou não conseguindo converter a equipe do Botafogo na sequência, posse de bola com o São Paulo. É, foi marcada a falta em cima do Tyrone pelo Emanuel. O Tyrone estava tentando ganhar a posição no poste baixo e o Emanuel acabou empurrando ele pelas costas, caracterizando uma falta. Falta em cima do Tyrone, ele que tem 35 anos. Sua terceira temporada pelo São Paulo. Fischer fez o giro, usou a tabela e converteu mais dois. Encosta de novo São Paulo, faltando 6:55 para o final do segundo período. Eu acho que, Lu, analisando já esse primeiros 13 minutos de jogo, eu acho que a defesa do Botafogo vai ter que achar alguma forma de marcar esse poste baixo em cima do Mateuzinho, já porque ele é um jogador mais leve, mais jovem. Então, os armadores do São Paulo, por serem jogadores mais experientes, não são nem mais altos, mas são mais experientes, talvez um pouco mais fortes, eles estão tendo uma certa vantagem em cima do Mateuzinho nesse poste baixo. Então, o Botafogo vai ter que achar alguma forma de tentar parar, porque é a principal arma da equipe do São Paulo até agora. E só confirmando, tem quatro faltas mesmo o Betinho. E você, mais uma vez, lembrando aí que você pode ganhar essa aposta grátis de R$15. Deposita R$25, ganha R$15 na aposta grátis com o código NBB. Sportsbet.io. Mais uma vez, posse de bola para o São Paulo. E mais uma falta marcada agora de ataque fora da bola. O Thornton tentando fazer o backdoor. Ele acabou empurrando o defensor de São Paulo. Bem marcado pelo Diego Sconato. Segunda falta do Thornton na partida. Fischer encara a marcação ali do Mateuzinho. Recupera a posse de bola o Fischer, trabalhando com o Tyrone. Ele gira, vem pro arremesso de três. Deu o aro, não cai. A bola do Miguel. Mateuzinho na marcação ali do Miguel. Falta para cima dele. Falta do camisa 14, Miguel, em cima do Mateuzinho. Detalhe, Lu, para esse segundo quarto, o número de faltas coletivas já, né? A equipe do São Paulo já tem 4 faltas coletivas, a do Botafogo 3. Então, acredito que a qualquer momento, todas as faltas. Mais uma belíssima bola do Isaac Thornton agora, uma assistência belíssima do Mateuzinho. Mais um possível ataque de 3 pontos. Mas o que eu via falando é que as duas equipes estão com uma defesa muito agressiva.
E você tem que também entender a leitura da arbitragem. Então a arbitragem está marcando muitas faltas, não só defensivamente, mas também ofensivamente, principalmente fora da bola. Então tem que tentar jogar um pouco mais sem botar a mão no seu adversário, para que não fique um jogo tão parado, um jogo mais, fique mais bem movimentado, mais bem jogado, né? E ali a linda cesta do Thornton, que vai para o lance livre. A cesta e a falta para o Botafogo, 33, Botafogo 29, São Paulo. Thornton, que já tem 11 pontos. Vem para o lance livre, converte em 3 pontos esse ataque do Botafogo. 12 pontos, sendo que metade dos pontos deles vieram da linha do lance livre. 6 pontos em lances livres para o Thornton. Isso mostra toda a agressividade que ele está tendo no ataque. Fischer trabalhou com Miller, vem para assistência. Fica pedindo ali o toque, o desvio. O Faverani, mas a arbitragem deu posse de bola para o Botafogo. Mateuzinho já vem conduzindo. Trabalha com o Emanuel, o Santiago já está de volta em quadra. Thornton vai para a finta, mais uma falta em cima dele, mais uma vez a falta do Faverani. Lu? Diga lá. E se desespera ali o Faverani, fica reclamando com o Isaac Thornton, dizendo que ele estava estabelecido no bloqueio. O Duda pode falar melhor se estava ou não estava. É, Otávio, eu já tinha achado que era falta, porque na hora da jogada de pick and roll, do bloqueio na bola, o Thornton, como já havia falado no ataque anterior, ele está sendo muito agressivo. E o Faverani acho que chegou um pouquinho atrasado nesse deslocamento lateral. E o Thornton acabou provocando esse contato malandramente. E agora o Faverani toma uma falta técnica na saída do... sendo substituído. Vai ter mais uma sequência boa de lance livres para o Thornton. Aí você está vendo o detalhe do Faverani, que vai para o banco ali, e mais uma falta técnica assinalada aí para a equipe do São Paulo. Quem ganha com isso é o Botafogo, 34 a 29. E o Thornton, que está a quase 100% de aproveitamento ali nos lances livres, vai ter mais um para cobrar. Dessa vez ele é CK, hein? Mas jogador que tem média alta, a gente espera sempre que ele vai converter, com certeza. E de novo, Thornton. Agora sim convertendo. Tem mais um arremesso. 35, Botafogo, 29 para o São Paulo. Mais uma bola lá dentro. E vem o Tyrone, brigou ali no corpo, ganha a jogada, o Emanuel fica com rebote para o Botafogo. E aí as faltas, 8 faltas cometidas pela equipe do Botafogo, 14 pela equipe do São Paulo, total de faltas da partida. E a gente acompanha agora no rebote, Lu, o Bennett foi muito esperto nessa roubada de bola. Conseguiu o toquinho. Acabou forçando o Emanuel a recuperar essa bola e pisando na linha, seguindo com a posse de bola para a equipe de São Paulo. E com ela o Fischer, de costas para a marcação. Marcação dupla, ele tenta o giro, vem no gancho, converte mais 2 para o São Paulo. 36, Botafogo, 31. Jogada individual ali do Fischer. E agora o tempo solicitado. O tempo técnico agora pedido pelo Miguel Palmier. Nada satisfeito com essa defesa de poste baixo, como eu já falei anteriormente. Continua tendo vantagem a equipe do São Paulo nessa defesa, nesse ataque em poste baixo em cima do Mateuzinho. Aí o Miguel Palmier. Ajuda e volta.
Se precisar, vamos fazer a rotação. Roda, roda. Dá um esquema, ok? Se ele acertar com a mosquera, boa rotação. Ei, ele virou toda pra direita. Ele virou toda pra direita. Tira a mão direita dele. Quando ele vai pra esquerda, ele vai pra direita. Ei, vai. Vamos jogar, pô. Aí o Miguel Palmier falando ali com o Mateuzinho. E aí, ele chamando um detalhe interessante que eu também já tinha percebido, que a maioria, não sei se todas, mas a grande maioria das bolas que o Fischer principalmente tentou jogar nesse poste baixo em cima do Mateuzinho, ele acabou girando pro lado direito para tentar finalizar com a sua mão forte, com a mão direita. Então o Miguel tentou chamar essa atenção pro Mateuzinho para ver se tenta forçar que ele vá pro lado esquerdo para dificultar um pouco mais, né? Faltando 5:17 para o final do segundo período, está na frente o Botafogo, 36-31. Emanuel buscava o passe. O Tyrone agora tentando recuperar a bola, ele acabou usando o pé, o que caracteriza a infração. Passe de bola segue com o Botafogo, com o Mateuzinho, trabalhando ali com o Santiago. Vem para o arremesso de três o Mateuzinho, deu aro, não cai, Tyrone pega o rebote. Fica com ela a equipe do São Paulo. 4:57 para o final do segundo período. Fischer. Bennett pede bola ali pelo lado esquerdo. Fischer sofre a falta. Falta cometida ali pelo Santiago. A gente vai rever aí o lance. O Santiago ali no bloqueio. Perdão, Lu. O Santiago estava tentando se desmarcar do bloqueio do Tyrone, acabou segurando ele, caracterizando a falta. E aquilo que eu te falei, as duas equipes já estão penduradas de falta, qualquer falta agora com posse de bola, já serão dois lances livres. E mais uma vez o poste baixo surtindo efeito para a equipe de São Paulo. E o Tyrone usando bem ali, o corpo fazendo giro, conseguindo mais dois pontos para o São Paulo, 36, Botafogo, 33, São Paulo. Vem o Thornton. Vem para a bola de três, lá dentro a bola do Emanuel. Três pontos mais para o Botafogo. No arremesso de três do Emanuel. Abre de novo seis pontos o Botafogo. Faz o giro ali para cima da marcação. Briga o Ansalone. Na disputa ali do Ansalone com o Giga. A gente está revendo a jogada. Lu, acompanhando o replay, até esperei o replay para comentar. Eu achei uma boa defesa do Giga, sinceramente não achei falta. Mas o basquete é um esporte de contato e é uma linha muito tênue entre a falta e uma boa defesa. Então a arbitragem agora acabou não vendo como eu. Óbvio que a gente aqui tem todos os recursos do monitor de ver o replay. E não precisa apitar nada no calor do momento, mas a arbitragem acabou marcando a falta. E acabou tendo uma falta técnica ali que eu não vi em cima de quem. Mas o Fischer chutou o lance livre da falta técnica, converteu e agora o Ansalone vai ter dois lances livres. Não sei se foi o Giga, ele ficou ali reclamando, ficou reclamando da marcação da falta. Mas acho que a falta marcada foi mesmo do Thornton. Aí, ó, falta técnica então do Thornton. Três faltas já para o Thornton. E vai para mais um arremesso o Ansalone. Converte mais um. 35, São Paulo, 39, Botafogo. Faltando 4 para o final do segundo período. E essas três faltas do Thornton pessoais agora também pode vir a ser um problema para o Botafogo dentro dos 40 minutos do jogo, né? Thornton que vem sendo destaque da equipe alvinegra. Foi o cestinha da partida, na última partida, convertendo 43 pontos, o recorde dessa temporada. Impressionante. Nessa partida, por enquanto, Thornton com 14 pontos assinalados. Sendo 8 de lances livres. Fischer trabalhando com o Tyrone. Vem o Bennett para a bola de 3. Deu aro, não cai. Mateuzinho busca o rebote. Segue trabalhando o Mateuzinho. Parte para dentro. Santiago ajudando por ali, buscava o Giga, o passe acaba não sendo bom, a bola se perde, é posse de bola para o São Paulo, uma boa marcação ali também do São Paulo.
o Lu, a gente chega no momento agora desse primeiro tempo, onde cabe ao Botafogo não deixar o São Paulo terminar esse primeiro tempo na frente, né? A gente sabe a dificuldade que é você jogar com uma equipe como o São Paulo, que tem muitos jogadores qualificados, mas o Botafogo vem fazendo um jogo interessante, porque ele consegue manter a rédea do jogo, consegue manter o controle do jogo, mas a gente sabe que a qualquer momento os jogadores do São Paulo podem aparecer individualmente e mudar isso tudo, a história do jogo. Miller trabalhando com o Tyrone. Vai pra cima o Tyrone. Mais uma falta assinalada. São Paulo, que nas últimas três temporadas ficou com dois vices e um quarto lugar. Nessa temporada vai, por enquanto, ocupando a 11ª posição aí na tabela. O Botafogo é quem briga para tentar entrar ali na classificação para os playoffs. É, e o São Paulo, apesar de não estar tão bem como a gente costuma ver na classificação, na tabela, eu tenho certeza que os times que estão lá em cima, que vão acabar enfrentando o São Paulo, não gostariam de enfrentar o São Paulo já nessa primeira fase, exatamente por causa da qualidade dos jogadores que formam a equipe. Né? Sem dúvida nenhuma. E tá lá para mais um arremesso o Tyrone. 39 Botafogo, 36 São Paulo, faltando 2:56 para o final do segundo período. Vem para o segundo arremesso, converte. Encosta de novo o São Paulo. Mateuzinho trabalhando com o Santiago, agora Emanuel. Tem ali a marcação do Tyrone, ele deixa a jogada de novo com o Mateuzinho. Esse movimento Thornton. O passe com Giga, boa assistência agora para o Santiago, mais dois pontos para o Botafogo. Achou bem o Santiago ali sem marcação. É, uma belíssima assistência do Giga, o Malcolm Miller que estava marcando o Santiago ficou olhando para a bola, o Santiago fez um backdoor nas costas dele, onde ele não estava vendo, a gente acompanha agora no replay, fazendo a bola sozinho embaixo da cesta, que nesse campeonato, nesse nível de jogo, dois pontos garantidos para a equipe. 41, Botafogo 37 para o São Paulo, faltando 2:24 para o final do segundo período. Vem o Fischer, trabalha a bola, agora tentou um passe ali para o Ansalone. O Ansalone foi e a bola ficou. Posse de bola para o Botafogo. Ataque desperdiçado aí da equipe do São Paulo. A gente vê agora o Fischer e o Ansalone tentando se acertar. A gente não costuma ver esse tipo de coisa, mas infelizmente acaba acontecendo. O jogo é muito movimentado, é muito dinâmico. Então às vezes um jogador pensa uma coisa, o outro não está com a mesma cabeça. Então esse tipo de erro acaba acontecendo. E vem para o arremesso. A bola passa direto, fica nas mãos do Fischer. Já recupera a posse de bola de novo para o São Paulo. E vai ele. Parte para dentro, tentava o passe para o Tyrone. Bem o Santiago no toco. Santiago vai para dentro, passe para o Thornton, vem para o arremesso, a bola não cai, mas é falta nele. Mais uma falta em cima do Thornton, vai ter mais dois lances livres. A gente acompanha agora no ataque do São Paulo, meio contra-ataque do São Paulo, onde o Fischer pulou e tentou passar para trás sem ver. Tudo que a gente fala, eu ensino muito para os meus atletas da escola onde eu dou aula de basquete, que é tudo que você não pode fazer, é você pular para depois saber o que você vai fazer com a bola. O Fischer acabou fazendo isso, cometendo esse erro, o que é raro a gente ver num jogador com a qualidade do Fischer. E no contra-ataque, o Thornton mostrou toda a sua qualidade, toda a sua experiência, deixou o corpo para o Ansalone cavar esse contato, controlou e poderia ter feito uma foul sexta que acabou não acontecendo. E já converte os dois lances livres o Thornton. Mais dois pontos para ele. E mais dois para o Botafogo. 43, Botafogo 37 para o São Paulo. Faltando 1:43 para o final do segundo período. Tyrone. Tem a marcação por ali do Emanuel. Prende bola o Tyrone. Usa o corpo, vai para cima. Tenta o arremesso. Falta em cima dele. Falta do Giga. Acabou dando azar agora a defesa do Botafogo. Fez uma boa defesa o Manuel em cima do Tyrone, onde ele acabou errando uma bola que costuma ser fácil. Mas ele mostrou toda a sua inteligência. E acabou dando um tapinha ali, que poderia até ter sido uma foul sexta, mas o tapinha acabou não sendo convertido. Ele vai ter agora dois lances livres.
Tyrone vai lá para a linha dos lances livres. Vem para o primeiro arremesso. E já coloca lá dentro. 43 a 38. Vai para o segundo arremesso o Tyrone. Podendo diminuir a vantagem do Botafogo. Converte mais um. 43 a 39. Faltando 1:27 para o final do segundo período. Mateuzinho trabalhando com o Thornton. Emanuel já girou com o Mateuzinho. Ameaçou o arremesso de três. Trabalha a jogada com Giga. Passe para o Emanuel. Ele tentava ali o arremesso. A bola ficou curtinha. Deu rebote para o São Paulo. Na calma do Tyrone, vai conduzindo o São Paulo pro ataque, batendo bola devagarinho por ali o Tyrone. Trabalha a jogada com o Fischer, ele vem pra bola de três lá dentro. Trabalhou certinho por ali o São Paulo. E o Fischer convertendo. Mais uma bola de três. 43 para o Botafogo, 42, encosta o São Paulo, tempo pedido pelo técnico Miguel Palmier. É, e voltamos a falar em cima do poste baixo, onde o São Paulo está tendo vantagem, agora indiretamente, mas foi o que proporcionou essa bola de três do Fischer. É, o Tyrone muito inteligente, esperou a dobra da defesa vir em cima dele e ele acabou achando o Fischer para o chute livre. Vamos ouvir o Miguel. A gente acompanhou o Miguel pedindo exatamente, especificamente para o Mateuzinho nessa última defesa, não dobrar essa bola em cima do Tyrone e acabar deixando o Fischer, que tem essa característica, tem essa qualidade de chute de três. Então é só para você fazer uma ameaça, você finge que vai dobrar e volta para tentar confundir um pouco o atacante. E no ataque ele pediu para a equipe continuar fazendo uma jogada que são dois sequenciais de bloqueio para sem a bola, principalmente procurando o Isaac Thornton, que está bem no jogo. Mas o Santiago é um jogador também, principalmente no início do jogo, começou muito bem. E precisa assumir um pouco mais esse protagonismo, até para não deixar tanta responsabilidade na mão do Thornton. Fischer, que já está com 14 pontos, ele que foi o cestinha da equipe do São Paulo na última partida, com 19, já tem 14 convertidos nessa partida. 14 em 14, 100% de aproveitamento, que é impressionante esses números. Vem o Mateuzinho, vem para o arremesso de 3, não cai a bola no rebote, Thornton converte mais 2 pontos para o Botafogo. Quando o cara tá inspirado e tem faro de cesta, a bola procura ele, né, Lu? Você viu que ele tava passando ali embaixo da cesta na jogada, o Mateuzinho arremessou uma bola que foi quase sem área, acabou caindo na mão dele e ele teve a tranquilidade de fazer 2 pontos fáceis pro Botafogo. Caiu na mão dele, a bola procurou o Thornton e agora a vez de tempo ali pedido pelo Bruno Mortari. Lembrando que no primeiro turno o Botafogo perdeu pro São Paulo por 1 pontinho só. De diferença. E agora aí o Bruno Mortari. Eu quero estar jogando enquanto tiver um contra um. Se não tiver, ele acha base para arremesso, viu, Tai? Tai! Se não tiver, ele acha base para arremesso, mas a primeira bola eu vou ser um contra um aqui contra o quatro deles, tá bom? Pois é, no tempo vamos no estouro ali, vai! Faltando 33 segundos pro final aí do segundo período. Vai usar o tempo ali pro estouro, o São Paulo. É, e o Bruno pediu exatamente para você, para os jogadores do São Paulo, tirarem vantagem no individual. E através disso você cria uma vantagem, onde em cima da rotação da defesa do Botafogo, você vai ter, principalmente por causa das qualidades dos jogadores do São Paulo, você vai ter uma certa vantagem. Então, acredito que eles vão continuar tentando jogar no poste baixo e a partir daí criar situações benéficas para a equipe de São Paulo.
E vem trabalhando a bola o Fischer. 45, Botafogo 42, São Paulo, faltando 23 segundos para o final do primeiro tempo. Fischer buscando ali o passe com o Tyrone. Prende bola, escorregou por ali o Tyrone. Acabou dando azar agora o Tyrone na hora da tentativa do corte em cima do Giga. E acabou escorregando, perdeu a posse de bola. E o Botafogo vai ter um ataque agora interessante, faltando 9 segundos para acabar esse primeiro tempo, para tentar abrir um pouco mais essa vantagem. A falta de sorte ali do Tyrone, escorregou, tá secando a quadra por ali. A posse de bola é do Botafogo. Aí o detalhe do Tyrone. Mateuzinho acelerando. Vai pra cima, vem pro arremesso o Mateuzinho. Deu aro, não cai, pega o rebote. Na tentativa mais uma vez. Quando zero cronômetro, fim do primeiro tempo. 45 pro Botafogo, 42 pro São Paulo. Final desse segundo período. Já já o Otávio. Otávio tá na quadra, vai trazer a palavra do Fischer. É com você, Otávio. Exatamente. Lu, tô aqui do lado do Fischer. Fischer, 14 pontos, 2 assistências vindo do banco. É uma partida onde o Betinho começou, né, tendo problema com falta. Você veio do banco e tá vindo super bem. O que você pode falar que a sua equipe precisa fazer para esse segundo tempo para sair daqui do Oscar Zelaya com uma vitória hoje, meu amigo? Uma boa noite. Primeiro, boa noite a todo mundo. É, nosso time não tem titular e reserva. É quem tá melhor no momento, um sai, um entra, cada momento é de um. Por isso que o nosso time é tão forte. Cara, a gente precisa, como o time entendeu o critério da arbitragem, a gente tá botando eles muito no lance livre. Isso tá botando eles no jogo. No 5 contra 5 de arremesso, eles não estão tendo muito aproveitamento, mas em lance eles estão. Então a gente precisa melhorar isso, a gente tomou 45 pontos, fica difícil ganhar um jogo assim. Então melhorar esse detalhe, ter um pouco mais de volume no nosso ataque pra gente conseguir sair com a vitória. Muito obrigado, Fischer, uma boa noite. Agora eu vou trazer aqui, Lu, the number one bucket getter of NBB. Isaac Thornton, amazing first half. You're coming right from your career high, yeah. And still you're playing amazing. Right. How tough is being navigating through screens and being defended, being guarded by Malcolm Miller and also Bennett? Right. Amazing first half. And what are some key aspects you guys have to do to guarantee tonight's victory for Botafogo? Yeah. Good night. Thank you, man. Boa noite. You know, it's hard. Every game they play tough defense on me, but my job is to score the basketball and, make plays for my teammates. So, at the end of the day, I train hard for this, and I want this responsibility. As far as what we have to do tonight, man, we got to play defense and rebound. We know our Achilles heel is defense. We give up a lot of points. But 42 points and a half is pretty good. So, if we can play better defensively, rebound, and get off and transition, I think we gave us a chance to win the game tonight. Thank you. Have a great second half. Thank you very much. Lu, falei agora aqui com o Thornton, tava perguntando pra ele como é que ele consegue. O cara acabou de vir da sua partida com mais pontos, né? 43 pontos no último embate do Botafogo contra o Bauru Basquete. E aí agora ele tá aqui, nesse primeiro tempo, com 18 pontos, uma partida assim, ó. O mascote aqui do Botafogo, aqui do meu lado. Eu perguntei pra ele quais eram alguns dos aspectos que o Botafogo precisava acertar, né, pra esse segundo tempo pra garantir a vitória. Ele falou muito sobre os rebotes defensivos, que é um dos pontos, né, de atenção dessa equipe do Miguel Palmier. E também falando sobre a defesa em transição, que é um ponto que eles precisam dar uma acertada pra conseguir sair daqui hoje com uma vitória. É com você, Lu. Tá aí o Otávio, tirando onda aí dentro da quadra. E você, mais uma vez, que tá aqui com a gente. Lembrando que você pode ganhar ainda uma aposta grátis de R$15. Basta você depositar R$25, usar o código NBB, sportsbet.io. Vem com a gente. Vem com a gente também apostar por aqui. Aí a torcida do Botafogo nesse momento em quadra também. Os autistas botafoguenses, o ginásio Oscar Zelaya, recebendo hoje Botafogo e São Paulo. Grande jogo que você está curtindo aqui pelo YouTube do NBB Caixa.
Vamos então com as top 5 jogadas dessas últimas semanas para você curtir por aqui. Bonito no momento, ela bateu uma no ar e não caiu. Alex no contra-ataque para enterrada! Drible. Que bolão pro Moreira pra cravar! Na hora que ele bateu a bola de 3, me equivoquei, peço perdão pro jogador e vem aqui pro Corinthians. Agora fenomenal, Léo Demétrio! Mais uma assistência do Elinho. Elinho e Demétrio. Veremos o que faz, é qual o desenho dessa jogada. É o Pedro quem sai para o arremesso na meia distância. 2 pontos para o Bauru, que abre 3. Uma bola de 3 para ganhar o jogo no tempo normal. Ela vai no aro. Sobra para o Júlio. Reta final, ele vai para 3. Cai a bola do Júlio. Cai a bola do venezuelano! Aí então você curtiu as top 5 jogadas da última semana. E já estamos aqui de volta com imagens ao vivo do ginásio Oscar Zelaya. Vamos então com os números desse primeiro tempo da vitória parcial do Botafogo, 45 a 42 para cima do São Paulo. Os comentários de Duda Machado. A gente acompanha um volume de jogo muito alto das duas equipes, mas o São Paulo, que no primeiro quarto teve um volume tão baixo, muito mais baixo do que a equipe do Botafogo, está tentando se igualar agora, mas a equipe do Botafogo está com um volume muito bom de 3 pontos. Apesar de não ser a principal característica da equipe, mas através principalmente da Mundo Torto, está com um volume muito bom. E a gente vê o número de assistências, é o dobro da equipe do Botafogo. São Paulo, como eu já comentou durante esse primeiro tempo, é uma equipe que joga mais no individualismo. Obviamente, você, através do individualismo, você proporciona jogadas para os seus companheiros de equipe, mas o individualismo está surtindo efeito para a equipe de São Paulo, principalmente no poste baixo. Os rebotes estão igualados ali, 14 a 12, 2 a 2 em recuperações e 10 a 8 em número de erros, que é um número muito alto, principalmente para a qualidade dos jogadores do São Paulo. Chamar a atenção também, Lu, né, para a entrevista do Fischer, que ele falou que tem que exatamente entender o critério da arbitragem. Então, a partir do primeiro quarto ali, principalmente após o Betinho cometer 2, 3 faltas seguidas ali, você já começa a entender um pouco o que a arbitragem está querendo do jogo. Mas o São Paulo não teve essa leitura. O Fischer foi muito feliz quando ele falou sobre isso. E você tem que entender, porque senão você acaba prejudicando a sua equipe. Mas eu tenho certeza que isso tudo está sendo conversado agora no vestiário. E a equipe do São Paulo vai voltar um pouco mais ligada, principalmente com relação à arbitragem. E aí, os melhores momentos desse primeiro tempo. Essa vitória parcial do Botafogo, 45 a 42. São 3 pontos de vantagem para o Botafogo. Botafogo que tem 3 jogos. Além desse, contra o São Paulo, mais 2. Corinthians e Pinheiros pela frente para encerrar essa primeira fase do NBB. Lembrando que no primeiro turno, o Botafogo venceu tanto Corinthians como também o Pinheiros. Acabou perdendo para o São Paulo apenas por 1 ponto de diferença, então mantém acesa aí a esperança da equipe alvinegra de conquistar a classificação para os playoffs, né, Duda? Sem dúvida, como o próprio Miguel destacou no primeiro tempo, são 3 finais que a equipe do Botafogo enfrenta agora, essa está na metade da primeira final, e o pensamento não pode ser outro. Como eu falei, é a primeira temporada jogando de volta no cenário nacional, e classificar para os playoffs acho que é importantíssimo para a continuação do projeto do Botafogo. Ô Lu, aproveitar aqui para destacar essa ação social que a equipe do Botafogo fez agora com os autistas botafoguenses, que é muito legal você trazer essa diferença, essas pessoas que
são muito, às vezes, passam por dificuldades na vida fora o ginásio, né? E hoje estão tendo a oportunidade de estar aqui, participar desse jogo. É muito legal ver essas pessoas estarem felizes aqui por estarem fazendo parte desse grande evento que é o jogo de basquete. Sem dúvida, ali participando, buscando a tentativa de arremessos, ganhando também aí os brindes. Exatamente. Copos e agora posando ali para foto também. Momento, sem dúvida, de alegria para essa galera. Parabéns aí ao Botafogo também proporcionando essa noite aqui para o seu torcedor. E a gente acompanha também o Jamal ali, fazendo parte dessa brincadeira. Tenho certeza que eu conheço o Jamal, já tive a oportunidade de jogar com ele. A gente costuma chamar esse jogador assim, que é fominha. E é muito ruim você ficar de fora, principalmente nessa reta final de campeonato. Mas tenho certeza também que ele está fazendo o tratamento intensivo aí para poder ajudar dentro do possível. Hoje fora de quadro, mas quem sabe nos próximos dois jogos ajudando de novo a equipe dentro de quadro. Vamos curtir então o mapa de arremessos nesse primeiro tempo. A gente acompanha agora de vermelho a equipe do São Paulo e de azul a equipe do Botafogo. Só para lembrar, o xizinho são os erros, os arremessos errados, e as bolinhas são os arremessos convertidos. Então a gente vê, engraçado a gente ver acompanhar a equipe do São Paulo, é praticamente chute de 3 pontos ou bola no poste baixo dentro do garrafão, que a gente veio falando durante esse primeiro tempo todo, que aconteceu muito, teve muito sucesso a equipe do São Paulo, apesar de estar atrás no placar. E a equipe do Botafogo é um pouco mais espalhada os arremessos, né? E agora a gente vai acompanhar individualmente o destaque individual de cada equipe. Pelo lado do Botafogo, eu selecionei o Thornton, que é um jogador que tem um volume de jogo muito grande, apesar de ter feito, muitos pontos através da linha dos lances livres. Ele também teve um volume bom de arremessos de quadra. Ele, no total, ele teve 7 arremessos de quadra, convertendo 4. Não converteu nenhuma bola de 3, mas os lances livres fizeram com que ele fosse o sexto nesse primeiro tempo. E pelo lado do São Paulo, não podia destacar outra pessoa que não fosse o Fischer, já que ele teve 100% nos arremessos. A gente destacou isso também no primeiro tempo. 14 pontos tentados, 14 certos, uma bola de 3 convertida e 4 de 2, além de 3 lances livres. Então mostra que são dois jogadores que já estão concorrendo diretamente aí pelo craque da partida ao final do jogo. É isso, lembrando que você vai escolher o craque da partida já no, até o fim do jogo. Fica ligadinho aqui com a gente para você poder participar, para você poder votar. Lembrando que a votação vai abrir ao final do terceiro período, então fica ligadinho aqui com a gente para você não perder a chance de participar também por aqui. Lembrando que para você votar, você tem que acessar nbbna.io. nbbna.io. Você acessa por lá, mas fica ligadinho aqui que já já vai pintar também na sua telinha o QR Code para você só apontar a sua câmera e você poder ir direto para a votação. Assim que a gente abrir, então, já com os indicados, você aponta o celular para o QR Code que vai pintar na sua telinha e escolhe o craque da partida. Intervalo de jogo, vitória parcial do Botafogo 45-42. Um jogo bastante disputado, um jogo onde a gente já teve alternância aí na liderança da partida. São Paulo terminou o primeiro período na frente. Botafogo conseguiu ficar na frente ao final desse primeiro tempo. Os jogadores já vão voltando para a quadra. Já já a bola vai de novo subir por aqui. Você que acompanha o NBB aqui pelo YouTube do NBB Caixa pode também buscar o NBB nas redes sociais, né? Estamos aí em todas as redes sociais, no Twitter e no Instagram, @NBB, no TikTok, @NBBOficial. Siga também o NBB Caixa nas redes sociais. Tá chegando já a hora dos playoffs, em breve. Diga lá, Duda. Graças a Deus, tá chegando os playoffs, que é aquele momento onde a gente separa os homens dos meninos, né? Interessante, eu tô vendo aqui o bate-bola, principalmente da equipe de São Paulo agora. O Henrique Coelho, que é um jogador importantíssimo nesse plantel do São Paulo, ainda não entrou no jogo de hoje. Então, não sei se ele tá lesionado ou voltando de lesão, alguma coisa aconteceu com ele, mas
normal não é isso. Então seria legal a gente apurar aí, se o Otávio puder perguntar para alguém do São Paulo o que aconteceu com o Coelho, ou se é apenas uma opção do Bruno Mortari, que eu acredito que não seja. Duda? Diga, Otávio. Seu pedido é uma ordem. Henrique Coelho, que segue se recuperando de uma cirurgia para retirada de duas hérnias inguinais, tá de fora da partida de hoje, meu caro. Aí então, a informação. Perfeito, do Otávio. Otávio. Tá ligadinho. Obrigado pela informação, amigo. E aí o detalhe da equipe também do Botafogo. Tanto o Coelho de fora na equipe do São Paulo, como também o Jamal na equipe do Botafogo, os dois por aqui também. Querendo, sem dúvida nenhuma, é o detalhe do Coelho, sem dúvida nenhuma, poder estar jogando, né? Mas estão aí em fase de recuperação. O Botafogo também conta com o desfalque do Carioca, do Patrick Carioca, que é um jogador que vem se destacando nessa equipe do Botafogo. Os desfalques aí dessa partida. Patrick é Carioca. E agora sim, a bola vai voltar pro domínio do São Paulo. Fischer já coloca em jogo. Vamos então pro terceiro período. E trabalhando bola, o Bennett. Deixa a jogada curtinha ali com o Fischer. Mais atrás, vem pro arremesso de três. Deu aro, não cai. Pega o rebote o Mateuzinho. A jogada do Ansalone. Assistência lá na frente. Bem o Barbosa. Botafogo. Segue na frente o Botafogo, já ampliando nesse início de terceiro período. Fischer. No passe ali de costas. A bola acaba batendo ali. O passe até foi bonito ali do Fischer, mas a posse de bola é do Botafogo. E após a marcação da bola para a equipe do Botafogo, o Ansalone reclamou um pouco e acabou levando uma falta técnica. Mais uma falta técnica aí para a equipe do São Paulo. E o Toton convertendo. Foi o Ansalone dessa vez quem cometeu a falta técnica. Botafogo ganha posse de bola, converte ali o arremesso, 48 Botafogo, 42 São Paulo. E o Fischer falava sobre isso, né? Entender a marcação, já começa novamente no segundo tempo. Botafogo, o São Paulo cometendo faltas. E legal lembrar também que quando você comete uma falta técnica, você não pode tomar outra falta técnica, nem fazer uma falta desportiva, senão você é automaticamente desqualificado da partida. E agora o Santiago para mais dois pontos. Para a equipe alvinegra. Abre 8 de vantagem o Botafogo nesse momento. Faltando 8:55 para o final do terceiro período. Fischer faz o giro para cima da marcação. Vem sozinho no lance. Na bandeja, converte mais dois para o São Paulo. 16 pontos para o Fischer. A bola esticada ali para o Santiago. E agora andou ali o ataque do Botafogo. Lu, chama atenção agora para o Santiago, que ele salvou essa bola e caiu em cima da placa lá de mau jeito. Tá botando a mão no joelho, a gente torce para que não seja nada mais grave. Aí o detalhe do Santiago. Sentindo ali um probleminha na perna esquerda, mas já vai ficando de pé, já tá tudo legal com ele. Acabou caindo ali por cima da placa. Posse de bola é do São Paulo. Os outros jogos que começaram mais cedo. O Minas venceu o São José 73-56. E vem o arremesso de três do Miller. Lá dentro, três pontos para o São Paulo. Diminuindo, encostando de novo. A bola de três pontos do Miller. Santiago, já tá legal ele. Trabalhando com o Thornton. Mais uma falta ali no ataque. Lu? Diga lá, Otávio. Assinalada a falta do Thornton, é a quarta falta do camisa número 0, que vai para
está agora pendurado até o restante da partida, hein? Como já alertava o Duda ainda no segundo período, quando o Thornton chegava a 3 faltas e agora cometendo a 4ª. É importante agora para a equipe do Botafogo saber se posicionar em quadra sem a sua principal arma, né, que é o Thornton. É curioso que após a marcação de falta do Thornton, teve uma, não ia falar discussão, mas uma conversada mais ríspida ali entre o Thornton e o Bennett. Eu acho que faz parte do jogo, acredito que faz parte do jogo. Desde que seja uma coisa sadia, mas a arbitragem inclusive vai até ver agora no instante replay, acredito eu, se vai ser aplicado algum tipo de falta técnica após a marcação da falta de ataque do Thornton. A gente falava dos outros jogos de hoje, o Minas venceu o São José, então 73-56. Pato vai vencendo o Mogi por 100-73. Por aqui o Botafogo vencendo o São Paulo e também rolando Caxias e Fortaleza. Fortaleza vai vencendo 63-45. São as parciais aí dos jogos de hoje. Vamos ter aí a análise do instante replay. A gente vai ter análise do instante replay e esses resultados, Lu, são importantíssimos para a continuação do Botafogo, né? Já que todos estão favorecendo. Caso o Botafogo faça a parte dele, continue fazendo a parte dele, fizer seu trabalho de casa bem feito, ele volta para a zona dos playoffs. Então essa vitória é importantíssima para a continuação do Botafogo na competição. E aí então sendo analisado o ato de violência. Lu, eu acho que essa discussão você pode tentar evitar sim, mas não houve nada de mais grave, acredito eu, que não vai ser marcada nenhuma falta. Então segue o jogo normal, na minha visão. É uma falta do Thornton, ele já foi pro banco para descansar, até porque ele está 4 faltas, e o jogo segue normal na minha visão. Vamos ver como é que a arbitragem enxergou esse lance. Os dois ficaram ali meio se encarando, mas... Perfeito, não foi marcado nada, Lu. Nada marcado, apenas a posse de bola para a equipe do São Paulo. Não chegou a ter nenhuma cabeçada, nada disso. Ficaram os dois só ali na conversa, naquela encarada. Exatamente, a conversa a gente não sabe qual o nível que foi, mas desde que não tenha acontecido nenhuma agressão física, eu acho que está tudo dentro do jogo. Segue o jogo normal. Segue o jogo, 50 Botafogo, 47, são 3 pontos. A vantagem alvinegra. Fischer trabalhando bola com Stewart, de novo Fischer. Vem ali. O passe picado acaba bem a recuperação do Botafogo. Vai acelerando o Luan, vai para cima o Luan, vem para a bandeja. O tocaço do Stewart. Na recuperação da posse de bola para o São Paulo. Ansaloni, Fischer na bola de 3. Lá dentro, empata o jogo São Paulo. Na bola de 3, segue com 100% de aproveitamento o Fischer. E aí os arremessos de 3 pontos, iguais aí para as duas equipes, 5 de 12 para os dois lados, 50-50. E a gente está revendo aí o lance do Mateuzinho, um arremesso. Faltando 7:15 para o final do terceiro período. Fischer na marcação do Mateuzinho. Ele bate para dentro, tenta o giro. Marcação dupla, girou. Não cai a bola, pega o rebote, o Giga. Deixa a jogada ali com o Mateuzinho. Mais atrás, vem para a bola de 3 do Barbosa. Deu aro, não cai. Giga se esforça, fica com o rebote o Botafogo. Mateuzinho vai para dentro, vem para o arremesso. E agora... A bola já estava ali na descendente, quando houve o toque. Os pontos, então, assinalados para a equipe do Botafogo. A gente vai rever aí o lance, ó, quando a bola... Na verdade, Lu, essa bola, o Ansaloni, ele poderia ter salvado essa bola. A partir do momento que ela bate no aro após um arremesso, a bola pode estar... Ela bate no aro, ela sobe, ela pode ser tocada após ela estar caindo, não é considerado descendente. O problema é que ele toca no aro. Você não pode ter esse contato com o aro, porque senão é caracterizada a infração e foi computado 2 pontos para a equipe do Botafogo. Acabou batendo ali no aro a mão do Ansaloni. 2 pontos então para o Botafogo. Vem o Fischer. Na marcação ali do Barbosa. Fischer tenta o arremesso. Barbosa bem na interceptação. Mateuzinho acelera para o Botafogo.
Se mexe ali o Santiago. Ele deixa a jogada com o Barbosa. De novo o Mateuzinho. Encara a marcação do Fischer. Falta em cima dele. Falta para o Botafogo. Faltando 6:06 para o final do terceiro período. Ele está revendo aí o toco. Exatamente, Lu. Desculpa. Esse que foi o primeiro arremesso não convertido pelo Fischer, né? Como você vinha falando, ele estava com 19-19. É, uma belíssima defesa do Barbosa em cima dele, proporcionando mais um contra-ataque agora para o Botafogo, onde o Mateuzinho acabou sofrendo a falta. Uma falta até forte do Fischer, mas falta normal. E converteu já seu primeiro lance livre, vai ter direito ao segundo agora. Primeira falta também cometida pelo Fischer. E o Mateuzinho vai para o segundo lance livre, podendo abrir 4 pontos de vantagem para o Botafogo. Deu aro, não cai. Fica em 3 a vantagem. Bennett. 53-50. É o terceiro período. Você tá ligadinho aqui no YouTube do NBB Caixa. Se inscreva aqui no canal se ainda não tiver inscrito. Deixa o like aqui na transmissão. Trabalhava a bola por ali o Miller. Mais uma falta em cima dele. É, foi marcada a falta agora do Luan em cima do Miller. Ele tentou vir na ajuda para roubar essa bola. Acabou errando a bola e acertando o braço do Miller. E como o Miller já tinha aberto a passada para ir para a sexta, a arbitragem achou que caracteriza uma falta no ato do arremesso. Então ele vai ter a possibilidade de chutar dois lances livres agora, Lu. E o Luan foi lá para o banco, terceira falta dele. E vai o Miller para o primeiro arremesso. Já converte o primeiro, já encosta de novo o São Paulo. Lembrando que Pato venceu o Mogi, finalizando o jogo agorinha 100-73. Enquadra agora pela primeira vez pelo lado do Botafogo é o Lucas, um menino novo também da base do Botafogo, que no início do campeonato ele estava tendo mais oportunidades, digamos assim, já que o Jamal e o Thornton não jogaram as primeiras rodadas. E ele até fez bons jogos, boas apresentações, vamos ver como é que ele se sai hoje. Converteu ali o segundo arremesso Miller, encosta o São Paulo um pontinho, só a vantagem do Botafogo, que trabalha a bola com o Santiago. Vai para dentro o Santiago, vem pro arremesso, converte mais 2 pontos pro Botafogo. 2 pontos do Santiago. É, o Santiago com a saída do Torto, ele vai ter que assumir um pouco mais esse protagonismo, principalmente ofensivamente, já que ele tá numa noite inspirada hoje. E ali a linda assistência pro Miller. Converter mais 2 também pro São Paulo. Jogo é lá e cá. 55-54. Faltando 4:56 pro final do terceiro período. Mateuzinho. Trabalhando com Santiago. Faz a jogada pro Lucas no passe pecado ali buscando Giga. Giga ameaçou girar para um lado ou pro outro. O arremesso não é bom. O rebote é do São Paulo nas mãos do Miller. Fischer. Acelera a jogada com Seward. Vai girando de novo no Fischer. Vai pra cima da marcação o Fischer. Trabalha a bola. Passe mais atrás pro Ansalone. A bola acaba voltando. Mais um ataque desperdiçado pela equipe do São Paulo. Segue um ponto na frente o Botafogo. A gente tá revendo aí o lance no passe. Acabou dando um pouco de azar agora o Fischer na execução do passe, né? Ele recebeu uma dobra no poste baixo. E o Ansalone, que tem 2,11 metros também, é um jogador muito alto, a bola vem um pouco baixa. É mais difícil para esses jogadores se abaixarem para pegar um passe picado baixo. Então, teve um pouco de dificuldade ali. Botafogo, que não tem nada com isso, recuperou a posse de bola e está no ataque. E tá aí com o Mateuzinho, vem ele pro arremesso, deu aro, não cai, pega o rebote. Tranquilo por lá o Ansalone. Já sai jogando com o Seward. Marcação dupla. Ali para cima dele, deixa a jogada com o Bennett. 3:53 para o final do terceiro período. Bate bola o Bennett, vai para dentro, gira. Tentava ali o arremesso, acaba perdendo. O Botafogo consegue a recuperação da posse de bola. Já acelera com o Mateuzinho. Emanuel vem para o arremesso de 3. Deu um aro, chorou, não caiu. Fica de novo nas mãos do Ansalone, o rebote do São Paulo.
Agora o jogo paralisado ali para a secagem da quadra. Ali dentro do garrafão, vai secando a quadra, tudo certinho. Aí o momento aonde o jogo foi parado. Posse de bola para o São Paulo, Bennett. Tá jogando com o Seward. De novo o Bennett. Trabalha a bola o São Paulo. Vai para dentro o Bennett. Mais atrás, Ansalone na bola de três. Deu aro, não cai. Pega o rebote o Santiago. E aí, mais uma vez para você, a aposta grátis, hein? R$15 se você depositar R$25. Sportsbet.io. Usa lá o código NBB para ganhar essa aposta grátis de R$15. É só depositar R$25 que você já leva. 55 a 54. Segue em um ponto a diferença do Botafogo. Ô Lu, pela terceira vez na noite de hoje, o Betinho vai ganhar uma oportunidade de jogar. Porque ele foi titular, nos primeiros dois minutos ele já converteu três faltas, ou duas faltas, não tenho certeza agora como foram marcadas as faltas dele. Logo depois, em metade do segundo quarto, ele voltou para a partida, na primeira defesa ele cometeu sua quarta falta e já foi para o banco. Então tem pouquíssimos minutos de jogo, ele jogou 4 minutos e meio, vamos ver agora se ele consegue jogar na noite de hoje, né? Tá em quadro Betinho, tá também em quadro Torto. Vai ali pra cima da marcação, gira, vem pro arremesso, deu aro, não cai, pega o rebote, o Miller. Faltando 2:40 pro final do terceiro período. Miller, pressionado ali na marcação do Mateuzinho. O passe pro Silvert, ganha a posse de bola, o Botafogo pressiona e consegue recuperar a posse de bola. Lu, Duda? Diga. E na última posse que Bennett estava marcando ali o Thornton, depois do arremesso não convertido do Thornton, os dois acabaram ali se reconhecendo, se cumprimentando ali na volta, na transição defensiva. Então tá tudo ok ali junto ao Bennett e ao Thornton. Perfeito. Mais um detalhe do Otávio, observando todos os detalhes do jogo. Eu também tinha reparado isso. E é muito legal você ver o respeito que um jogador tem pelo outro, né? Independente... se cada um quer fazer o melhor para sua equipe e ganhar o jogo, eu acho que o respeito tem que estar acima de tudo. Posse de bola para o São Paulo. Já vai trabalhando Elo Bennett. Faltando 2:07 para o final do terceiro período. Bennett buscava movimentação ali com o Betinho. Falta para cima dele. Falta do Lucas. E diferente dos dois primeiros quartos, a gente ainda não chegou no critério de lances de livres, então só agora que a equipe do Botafogo converteu a quarta falta coletiva, o São Paulo ainda tem duas, então o jogo está mais bem jogado nesse segundo tempo. E está com ela o Faverani, deixou a jogada ali para o Miller. E o João Pedro acabou pegando mais uma falta do Faverani no bloqueio em cima do Mateuzinho agora. Mais uma falta de ataque aí do São Paulo. A gente vai rever o lance. Ali o Faverani para cima do Mateuzinho. E o Faverani também chega à sua quarta falta pessoal. Quatro faltas para o Faverani. As parciais 20 a 21 venceu o São Paulo no primeiro período. No segundo período 25 para o Botafogo, 21 para o São Paulo, e agora nesse terceiro período o São Paulo vai vencendo 12-10. O Botafogo está na frente por um ponto, e agora a jogada bonita para o Thornton converter mais dois pontos, ampliar aí para três, faltando 1:30 para o final desse terceiro período. A torcida do Botafogo se empolga aqui no Oscar Zelaya. É o Botafogo buscando a vaga para os playoffs. Tyrone busca o giro ali para cima do Giga, usa o corpo. O Diego Scornato acabou pegando a falta embaixo, então a sexta do Tyrone não acabou sendo validada, o que seria uma foul e sexta no caso.
Mas como o Botafogo chegou ao seu limite de faltas, vão ser dois lances livres para o Tyrone. A falta cometida ali pelo Giga. Você viu ali no detalhe, Tyrone vai então para a linha de lances livres. Para encostar de novo aí no placar. O jogo tá brigado, o jogo tá. Vai ter emoção até o fim. Lembrando que no final desse terceiro período, você vai poder votar para escolher o craque da partida, hein? Tyrone vai pro primeiro arremesso. Já faz ali o sinal da cruz. Tyrone vem. Já para converter o primeiro. 55 para o São Paulo. Vai ter mais um arremesso. O Tyrone. Sob vaias da torcida do Botafogo. Vem para o sexto lance livre o Tyrone. Bota lá dentro. Converte mais um. Um pontinho é a vantagem do Botafogo. Mateuzinho na armação. Se mexe por ali o Thornton. Mais atrás com o Emanuel, Santiago. Vai girando bola a equipe do Botafogo. Santiago vem para o arremesso de três. Deu o aro, não cai. Tyrone pega o rebote. Trabalhando a jogada com Betinho. Betinho que pouco jogou. E agora falta. Falta do Mateuzinho em cima do Tyrone. Aí no replay para você o detalhe da falta do Mateuzinho. Fica aí conversando com a arbitragem. Vai para a linha de lances livres de novo o Tyrone. É uma falta que poderia ser evitada, né? Já que você já tem cinco faltas, você já está chegando no final do terceiro quarto. Então esses dois lances livres, inclusive, podem botar o São Paulo na frente do marcador depois de bastante tempo. Enfim, poderia ser evitada essa falta pelo Mateuzinho. E o Tyrone que está com 100% de aproveitamento nos lances livres. 7 de 7, vai para o oitavo arremesso da linha de lances livres para virar o jogo para o São Paulo. Tem a chance aí o Tyrone. Pressionado pela torcida alvinegra. Tyrone vem para o arremesso, deu aro, não cai. Segue tudo igual, ele erra o primeiro. Primeiro erro no lance livre, o erro justamente na hora que poderia botar o São Paulo na frente. Mateuzinho vem para o arremesso de três, na bola não cai. Rebote é do São Paulo, Seward. Faltando 21 segundos para o final do terceiro período, tá tudo igual aqui no Oscar Zelaya. Você tá curtindo o NBB Caixa aqui pelo YouTube do NBB, também pelo UOL, pelo Basket Pass. Vem o Bennett. Faz o giro, vem pro arremesso no estouro do cronômetro. Final do terceiro período, tudo igual no Oscar Zelaya. 57 Botafogo, 57 São Paulo. Vai ficar pro último período essa decisão. Lembrando ainda de novo que no primeiro turno a vitória do São Paulo foi por um pontinho. Enquanto você vai ficar curtindo aí os melhores momentos desse terceiro período. O terceiro período um pouco atípico do que foi o primeiro tempo. O Botafogo começou muito bem esse terceiro período, abrindo 5-0. Mas logo depois a equipe do São Paulo teve uma reação. Então o jogo continuou muito bem disputado. Eu acho que os detalhes agora, nesse quarto período principalmente, vão fazer a diferença. Quem souber jogar, principalmente defensivamente, que eu acho que é onde o jogo tá fazendo mais diferença, vai ter uma certa vantagem ao final da partida. A gente vê esse placar baixo no terceiro período. Nos dois primeiros quartos, as duas equipes passaram dos 20 ou mais pontos. Então, nesse terceiro período foi 15-12 para a equipe de São Paulo. Um jogo menos truncado, por incrível que pareça, onde teve um volume de jogo maior. E mesmo assim o placar foi mais baixo. Então, eu tenho certeza que pela equipe do Botafogo, nas mãos do Thornton ou do Santiago, e pela equipe do São Paulo, pode ter mais opções, digamos assim,
o jogador que tiver um destaque individual pode fazer a diferença para a sua equipe na noite de hoje. E aí os números desse final de terceiro período. A gente vê um volume de jogo maior agora da equipe do São Paulo também, principalmente através desse terceiro período, onde, como eu falei, o jogo foi mais bem jogado, menos truncado, menos faltas marcadas, então os times costumam ter mais volume de jogo, mais arremessos de quadra. Mas mesmo assim o São Paulo chutou seis arremessos de lance livre nesse período. Continua com um aproveitamento muito bom, 16 de 14 é um aproveitamento muito bom pra, quando você fala de uma equipe. Teve azar agora do Tyrone errando um lance livre onde ele estava também 100% de aproveitamento, mas como eu falei, é um jogo bem disputado, com muita emoção, do jeito que a gente gosta, e a gente espera que continue assim até o final. E você pode escolher, então, o craque da partida. Você pode votar aí em quem será o craque dessa partida, apontando o seu celular para esse QR Code que está aí na sua telinha, votando. Santiago do Botafogo, Thornton também do Botafogo, ou pelo lado do São Paulo, Miller e Fischer. São as opções. Precisava para chegar aos 700. Foi suficiente, foi tempo suficiente para ele fazer essas duas cestas. Parabéns pro Betinho por esse número expressivo, 700 bolas de 3 pontos. Não é para qualquer um, mas eu acredito que tenha proporcionado, foi um erro de defesa do Santiago, onde ele estava marcando o Betinho, o Tyrone recebeu no poste baixo, ele simplesmente abandonou o Betinho para marcar o Tyrone, onde ele nem estava procurando tanto a cesta, e o Tyrone deu um passe muito simples e completamente livre, o Betinho. Parabéns mais uma vez pro Betinho, porque 700 bolas não é em uma temporada, de uma noite para outra. Então é muito trabalho, muito, fruto de muito trabalho, e o Betinho é muito trabalhador. Ele de novo, quem tá com a posse de bola. Faz a jogada com o Tyrone, vem pro arremesso de 3, não cai a bola, pega o rebote o Mateuzinho. Tenta acelerar, tá um ponto na frente o São Paulo, vem pro arremesso de 3 do Thornton! Que bolaça do Thornton! Pra virar de novo o Botafogo! É a primeira dele na noite de hoje, Lu. Que bola importante. E agora bem na defesa o Botafogo, para recuperar a posse de bola. A torcida do Botafogo vem junto, vem empurrando a equipe. Momento importante do jogo. Faz a inversão. Ameaçou o arremesso de 3. Voltou mais atrás com o Mateuzinho. Bateu para dentro o Mateuzinho. Linda jogada do Mateuzinho. Mais 2 para o Botafogo. 64 a 62. E mais uma vez está aí, ó, o QR Code na sua telinha para você votar, escolher. Pelo lado do Botafogo, Santiago e Thornton. Pelo lado do São Paulo, Fischer e Miller são os candidatos ao craque da partida. Um oferecimento sportsbet.io. 64 Botafogo, 60 para o São Paulo. Faltando 7:44 para o final do jogo. Vai trabalhando a bola o Miller na frente do Thornton. Ele vai para dentro, busca o arremesso. Boa jogada do Miller. Mais 2 pontos para o São Paulo. Lu, Duda. Diga. E ficou bem evidente agora nesse último arremesso do Miller que o Thornton está super preocupado com a possibilidade de ser ejetado com 5 faltas, e ele nem foi contestar o arremesso do alarmador tricolor. Exatamente, Otávio. Ele até sustentou essa primeira penetração, essa primeira tentativa do Malcolm Miller, mas como você falou, acredito que ele tenha pensado nas 4 faltas que ele já tem
e meio que tenha desistido depois assim da defesa, né? Mateuzinho, linda assistência embaixo da cesta. Não consegue ele converter, vem o Thornton, pega ali o rebote e converte mais dois pontos pro Botafogo. E tá quente no jogo, homem. Tá quente no jogo. O Thornton, 26 pontos já anotados. 66% de aproveitamento para ele. 66-62. O São Paulo trabalhando com Silvert. Miller vem pro arremesso de três! De três lá dentro! Encosta de novo o São Paulo. Festival de bolas de três agora nesse último período. Mateuzinho trabalhou, assistência agora não consegue o passe. A bola vai direto. Fundo quadra. Vai ter a posse de bola o São Paulo. Faltando 6:26 para o final do jogo. Mais uma vez buscava por ali o Augusto. Dessa vez a bola ficou muito alta. Betinho agora na armação da equipe. Tem a movimentação ali do Silvert, ele prende. Trabalha a jogada com o Bennett. Vai para dentro o Bennett. A falta ali em cima dele. Falta cometida pelo Giga. O Giga agora que é outro pendurado na partida também com quatro faltas. Pendurado também aí o Giga. E já foi descansar. A quarta falta dele. Vai sentando lá no banco o Giga. Tá em quadra o Barbosa. Enquanto vai secando ali a quadra. Faltando 6:07 para o final do jogo. Por enquanto, vai vencendo o Botafogo por um pontinho. Aí o detalhe do Giga. Vai para a linha de lances livres o Bennett. Ô Lu. Primeiro lance livre dele no jogo. Converte. Diga lá. É, aproveitar aqui para trazer os jogadores que estão concorrendo ao craque da partida. É, pelo lado do Botafogo é o Santiago e o Thornton. Muito difícil não falar do Thornton, né? Tá fazendo mais uma partidaça na noite de hoje. E pelo lado do São Paulo, o Fischer e o Malcolm Miller, que são dois jogadores que estão se destacando individualmente também. Então a votação já está aberta, como você falou. Ao final da partida a gente vai falar quem foi o mais votado. E converte o segundo arremesso, Bennett. Na frente o São Paulo. Passa à frente por um ponto a equipe paulista. Fica agora mais uma vez o Bennett com o Thornton conversando ali, não vou nem falar discutindo. É, o Bennett reclamando que na verdade essa bola, na hora do passe alto, quem fez a falta foi o Thornton de ataque, mas a arbitragem não entendeu assim e acabou marcando a falta do Bennett de defesa. Tem a posse de bola o Mateuzinho, já faz ali a reposição buscando o Thornton, se livra da marcação, vem pro arremesso, dois pontos e a falta. Converte o Thornton. Passa à frente o Botafogo, vai ter mais um arremesso, Thornton. 68, Botafogo, 67 para o São Paulo. É legal a gente acompanhá-lo quando o jogador está quente. Ele cria as situações
onde ele sabe que ele vai ter uma certa vantagem. Então o Thornton, ele recebeu uma bola quase na linha de fundo, recebeu um 2-1 da defesa do São Paulo, dois jogadores marcando ele. Ele conseguiu ali passar no meio dos dois, quase perdeu a posse de bola, mas ele é um jogador que ele salta muito para arremessar. Então ele apenas com meio metro de espaço, ele conseguiu subir para arremessar, para efetuar o arremesso. O Bennett chegou um pouquinho atrasado, convertendo a falta, e mais uma bolaça do Thornton. Mais uma bolaça ali do Thornton, um ataque de três pontos para o Botafogo. E veio o Bennett, fez o giro, Tyrone pega embaixo, Barbosa consegue recuperar a posse de bola. Muita vibração agora da equipe do Botafogo. Um momento muito importante agora para a equipe do Botafogo. A gente vem se aproximando agora da metade do quarto período. E principalmente a partir das mãos do Thornton, que está personalizado na noite de hoje, está quente. O Botafogo reassumiu a liderança da partida e vem para tentar abrir um pouco mais essa vantagem. Mateuzinho trabalha com o Emanuel, ameaçou ali o arremesso de três, deixa a jogada com o Thornton. Tyrone agora bem na marcação, recupera a posse de bola para o São Paulo. Betinho, faltando 5:05 para o final do jogo, 69 para o Botafogo, 67 para o São Paulo. No vacilo ali do Thornton, o Tyrone deu o bote, posse de bola para o São Paulo. 15 segundos de ataque para a equipe paulista. Trabalha com Betinho. Tem o Seward ali pertinho dele, ele vem pro arremesso, a bola de dois, não cai, o Seward buscava o rebote, ela fica com o Mateuzinho, e a falta agora cometida pelo Tyrone. Falta em cima do Mateuzinho. E foi marcada uma falta antidesportiva, Lu. Vamos ver se a arbitragem vai conversar para voltar atrás, mas a princípio a falta foi antidesportiva. Falta antidesportiva nesse lance aí do Tyrone para cima do Mateuzinho. Estão ali conversando os árbitros. A princípio marcada a falta antidesportiva. 69 Botafogo, 67 para o São Paulo. A arbitragem agora vai ver no instante replay para ver se continua com a falta antidesportiva ou se vai voltar para marcar uma falta normal. Análise então do instante replay para a graduação da falta aí, apitada. No primeiro momento, marcada a falta antidesportiva do Tyrone para cima do Mateuzinho. Aí o replay. Eu acho que por cima, ele até com a mão, da maneira que ele reclamou com a arbitragem após a marcação da falta, que ele tenta tomar a bola no drible ali com a mão, mas a gente vê, percebe ali o pé dele exatamente no percurso do Mateuzinho, onde o Mateuzinho vai pisar. O que para mim caracteriza uma falta antidesportiva, principalmente porque foi num contra-ataque, parou o lance, uma situação boa para o Botafogo. Ao meu ver, seria marcado assim uma falta antidesportiva. Já analisaram ali as imagens, vai então para assinalar e confirmar a falta antidesportiva, marcada então, falta do Tyrone. A primeira falta dele. Vai o Mateuzinho lá pro arremesso. Tem dois pontos de vantagem o Botafogo, faltando 4:49 pro final do jogo. Mateuzinho converte o primeiro arremesso, abrindo 3 de vantagem pro Botafogo. De novo o Mateuzinho. Dessa vez deu o aro, não cai a bola dele. Ô Lu, e o Mateuzinho, apesar de não estar concorrendo ao craque da partida, ele também está fazendo uma partida muito boa individualmente. Já tem 15 pontos, 8 rebotes e 5 assistências. Então são números que também poderia estar concorrendo ao craque da partida. E fica com a posse de bola aí o Botafogo. Na marcação da falta antidesportiva, cobrou e fica com a posse de bola. E vem o Mateuzinho pro arremesso de 3. Deu o aro, não cai, pega o rebote por lá.
o Miller. 3 pontos é a vantagem do Botafogo. São Paulo vem pra cima. Faltando 4:26 pro final do jogo. A falta assinalada agora do Barbosa ali pra cima do Tyrone. Falta cometida pelo Botafogo. Você está curtindo o NBB Caixa aqui pelo YouTube. Aproveite para se inscrever também aqui no canal, deixar o like na transmissão. Fischer de novo em quadra. Trabalha a jogada com o Miller, de costas ali para a marcação, ele tentava o giro. A falta foi marcada. É, e os jogadores reclamam agora que o Diego Chiconato, ele marcou uma falta embaixo antes do ato do arremesso. Se ele marcasse no ato do arremesso, o que os jogadores do São Paulo estão reclamando é que casaria 2 lances livres para o jogador do São Paulo. Mas como ele marcou a falta embaixo... Perdão, Lula, ele marcou a falta no ato do arremesso, vão ser 2 lances livres sim, então. É, corrigiu ali então a marcação. É, ele voltou atrás, mas a princípio ele tinha marcado a falta embaixo, que não, caracterizaria 2 lances livres para o Malcolm Miller. E vai o Miller para os arremessos, vem para o primeiro arremesso o Miller, converte o primeiro. 70 para o Botafogo, 68 para o São Paulo. Vem para o segundo arremesso o Miller. Converte mais um. Encosta de novo um pontinho. É a vantagem do Botafogo. Faltando 4:17 para o fim do jogo. Jogo importantíssimo para o Botafogo seguir vivo na busca pela vaga nos playoffs. Vem o Torto na bola de 3. Deu rebote, não cai. Insiste ali no rebote. Posse para São Paulo. A bola ficou presa ali. A posse de bola é do São Paulo. Exato, Lu, teve uma bola presa, hoje em dia não existe mais bola ao alto, né? Só para começar a partida. Na posse de bola, no sistema de posse de bolas alternadas, agora a posse de bola é de São Paulo. Caso venha ter outra bola presa, a bola vai ser do Botafogo. A defensiva do Botafogo vai funcionar. E agora o Barbosa bem ali ligado no lance, consegue... O corte, posse de bola segue para o São Paulo. 10 segundos de posse. E vem o Fischer, vem para o arremesso de 3. Girou, chorou e não caiu, pegou o rebote. O Mateuzinho acelera com o Thornton. Santiago. É, essa bola agora acho que não tem nem como o Mateuzinho reclamar de qualquer coisa que a arbitragem venha marcar, mas brincadeiras à parte, foi uma falta ali, ele tentou atrapalhar pulando, como eu já falei isso aqui, a gente costuma não saltar, principalmente na defesa também, para não dar essa opção do marcador sofrer essa falta, ainda mais no ato do arremesso. É, então o Malcolm Miller poderia até converter o lance e tentar uma situação de 4 pontos, mas não foi o que aconteceu. Ele vai ter 3 lances livres. E mais importante do que isso foi a 5ª falta do Mateuzinho. Ele está excluído da partida. Mateuzinho fica ali caído na quadra. Ele vai então ser excluído pela 5ª falta aí do Mateuzinho. E vai ter 3 arremessos a equipe do São Paulo. Duda. Diga lá. E no momento foi assinalada a falta técnica para o Mateuzinho, que estava demorando a se levantar. Ele estava afirmando que estava sentindo cãibras aqui, mas a arbitragem foi bem rigorosa e acabou marcando a falta técnica. Vai para o lance livre o Malcolm Miller. Miller então vai para 3 arremessos. Pode empatar o jogo. O Malcolm Miller vem para o primeiro arremesso. Converte o primeiro. 72-70. De novo o Miller.
no segundo arremesso, convertendo. A gente pede desculpas aí pra galera. Tivemos aí problemas na nossa transmissão aqui com a internet aqui no ginásio. Problemas aí com travamento. A gente vai mais uma vez pedindo desculpas pra você que tá ligado aqui. Jogo pegando fogo nesse finalzinho. Erra o lance livre. 72, Botafogo 71 pro São Paulo. Vai para mais um arremesso, Miller. Mais uma vez a bola não cai. E a arbitragem para o jogo agora pedindo a substituição do Malcolm Miller, que está sangrando após esse choque com o Mateuzinho aqui no arremesso dele. Não pode jogar sangrando, então enquanto não conseguir estancar o sangramento, ele tem que ficar fora da partida. Nesse momento, voltando o Tyrone no lugar dele, voltando a ter a formação original com dois jogadores na posição de pivô, né? E agora um tempo solicitado ali pelo técnico Miguel Palmier, tempo para a equipe do Botafogo. Está de fora então ali o Miller, com um problema ali de sangramento no braço direito. 72, Botafogo, 71, São Paulo, faltando 3 minutinhos e 3 para o final do jogo. Nos outros jogos de hoje, o Minas venceu o São José 73 a 56. O Pato venceu o Mogi 100 a 73. E o Fortaleza venceu o Caxias 91 a 69. Aí vamos ouvir então o Miguel Palmier. Final de jogo promete, hein, Duda? É do jeito que a gente gosta, né, Lu? Com muita emoção. O jogo vem se aproximando agora daquele momento onde o peso do ataque e da defesa agora é dobrado, digamos assim, né? Já que cada bola pode fazer a diferença no jogo. Então os detalhes fazem toda a diferença agora para os dois lados, já que o jogo está muito igual. Santiago. Prendendo bola, trabalhando com Barbosa. Deixa a jogada ali com o Thornton, faz a proteção o Santiago. Thornton acaba perdendo a posse de bola. Recupera o Ansalone. O tipo de erro que não pode cometer nesse momento do jogo, né, Lu? Perde a concentração ali o Thornton. A posse de bola é do São Paulo, tá nas mãos do Fischer. Faltando 2:31, 8 segundos pro arremesso. É a vez do Fischer errar, mas a bola desviou ali no jogador do Botafogo. É isso que está assinalando a arbitragem. A posse de bola vai seguir com a equipe paulista. Após muita reclamação dos jogadores que estão em quadra pela equipe do Botafogo, o técnico Miguel Palmier pediu um instante replay para ver se depois do toque da defesa do Botafogo a bola toca no Ansalone. Eu acredito que não tocou no Ansalone, mas vamos ver aí no instante replay para ver se acabou tocando por último no Salone ou no Barbosa. Vai ter então a análise aí do instante replay para saber de quem foi o último toque nessa bola. A bola passe ali do Fischer. Difícil, né, Lu? Difícil. Se até com o instante replay a gente está tendo dificuldade... Que o Barbosa toca, sim, é fato. Agora, se pegou ou não ali no Ansalone, realmente... Exatamente. Vamos ver se por essa câmera aí a gente consegue... Não sei, cara. Se pegou, foi na pontinha do dedo. Ainda bem que a gente não é árbitro de basquete. Exatamente. Mas ainda bem que eles não usam a mesma lente que eu. Vamos ver o que eles conseguiram ver. Posse de bola segue então com o São Paulo, confirmado. A maneira que funciona é assim, Lu, a arbitragem marca uma coisa na quadra. Eles podem até vir para o instante replay, mas eles só mudam a decisão deles de quadra se eles tiverem certeza, exatamente. Em caso de dúvida, eu não sei como eles pensaram agora após ver o instante replay, mas em caso de dúvida eles continuam com o que foi marcado na quadra.
foi marcado a posse para o São Paulo, assim permanece. Vai ter 5 segundos aí para o arremesso. Mais uma vez o toco, dessa vez deu certo a roubada de bola do Botafogo. Luan vem acelerando, mais um toco, o toco agora é do São Paulo. Faltando 2:15 para o final, vem o Fischer. É, agora aconteceu exatamente como aconteceu no primeiro tempo, onde o Anzalone foi limpar uma bola e ele acabou batendo no aro. É, o Barbosa agora foi dar um toco, ele encosta na tabela, inclusive a tabela balança um pouco na hora que a bola também está em contato com a tabela. Então isso não pode, apesar dele não ter tocado na bola, mas caracteriza a sexta para o São Paulo. E está na frente o São Paulo, um pontinho a diferença. E mais um erro para a equipe do Botafogo. Mais um erro, mais uma recuperação de posse de bola. O Botafogo vai perdendo a concentração nesse finalzinho de jogo. São Paulo agradece, 73-72. Anzalone, boa assistência. Embaixo da sexta, o Bennett converte. Converte mais dois pontos, amplia a vantagem para o São Paulo. 75-72, está na frente o São Paulo, faltando 1:46 para o final do jogo. Mais um tempo pedido pelo Miguel Palmier. Perde um pouquinho a concentração, o Botafogo se aproveita bem o São Paulo. É, porque além de não ter ido bem no ataque, ter convertido três erros a equipe do Botafogo nos últimos três ataques, a defesa não está sustentando. Então a equipe do São Paulo, que, como a gente já falou, é muito experiente, muito qualificada, está tirando proveito disso. E eu tenho certeza que o técnico Miguel não está nada satisfeito com o desempenho da equipe, principalmente nos últimos minutos desse quarto período. Tempo pedido pelo Miguel Palmier. Vamos para o finalzinho, faltando 1:46 para o final do jogo. O São Paulo lidera por 3 pontos. Ô Lu, eu vejo assim, se a equipe do Botafogo ainda estiver pensando em buscar essa vitória, tem que começar principalmente na defesa. É, a partir da defesa, você vai mais confiante pro ataque, você vai mais seguro, você vai com a moral elevada. Então, como não tá funcionando nem ataque e defesa, acho que tem que focar mais agora na defesa para ir poder ir mais tranquilo pro ataque. 75 pro São Paulo, 72 pro Botafogo. Faltando 1:44 para o fim do jogo. Thornton. Vai disparando, Thornton vai para dentro, vem para o arremesso. Não consegue converter. De novo, a bola fica com o domínio do São Paulo, Fischer. Bem, o Thornton consegue a recuperação. Tyrone agora. Mais uma vez também interceptando, lindo passe para o Fischer na bandeja, ampliar para o São Paulo, na vibração do Fischer. E que bola agora do Tyrone, né? Muito inteligente defensivamente também, muito esperto, ainda proporcionou uma cesta fácil para o Fischer. E mais um erro de ataque do Botafogo, mais uma vez ali com o Thornton. O São Paulo está na frente, 77-72, amplia o São Paulo no finalzinho do jogo. O Botafogo ficou uma boa parte da partida na frente, agora no final do último período se perde no jogo e o São Paulo. E aí, ó, reta final para 50 segundos para o fim do jogo. A torcida do Botafogo já vai deixando aqui a quadra. É, eu particularmente acho que está um pouco cedo ainda para isso. Eu já vivenciei tantas coisas no basquete que a gente sabe que 50 segundos é muito tempo. Mas o problema do Botafogo é que a forma que ele vem jogando nos últimos minutos não dá muita esperança para essa torcida. Mas acredito que seja um problema de você ter uma equipe muito jovem, Lu. Você tem muito vigor físico, você tem muita vontade. Mas principalmente no final do jogo, onde os detalhes fazem a diferença, a experiência pesa. A experiência conta, e a gente sabe agora exatamente porque o São Paulo está brigando nas posições lá de cima e o Botafogo está tentando brigar pelos playoffs, porque saber finalizar o jogo é um dos critérios mais importantes da partida. 6 pontos é a vantagem do São Paulo. Perde mais uma posse de bola a equipe do Botafogo.
72, Botafogo 78 para o São Paulo. Faltando 36 segundos agora para o fim. Aí o detalhe do Lucas. Falta que ele cometeu em cima do Fischer. Fischer vai para a linha de lances livres para poder ampliar ainda mais a vantagem do São Paulo nesse finalzinho de jogo. Converte o primeiro Fischer. Fischer que está aí entre os possíveis craques da partida. Vai para mais um lance livre o Fischer. E o aro não cai. Primeiro lance livre que ele erra no jogo. Tava até... Então com 100% de aproveitamento, Fischer, que tem 24 pontos convertidos. Vem o Santiago na bola de 3! Tem jogo ainda, hein, Lu? Olha o que eu falei do tempo. É, converte 3 pontos pro Botafogo. 79 pro São Paulo, 75 pro Botafogo. 4 pontos é a vantagem do São Paulo, faltando 29 segundos para o fim do jogo. Tyrone na reposição, se enrola ali a equipe do São Paulo, vai ter a posse de bola, o Botafogo tá no jogo. Basquete bom é assim, né, Lu? Com emoção, sem emoção não tem graça. Tá no jogo o Botafogo, Lucas. 28 segundos. Mais uma vez o tempo solicitado pelo técnico do Botafogo, Miguel Palmier. E eu fico pensando agora na cabeça do... tentando imaginar o que passa na cabeça do Miguel... É, como o Jamal faz falta, né? Um jogador que, com todas as suas qualidades e lideranças que ele tem dentro de quadra, é, principalmente nesses momentos, ele gosta de aparecer, ele gosta de ser protagonista. Então, a gente sabe que o jogo de basquete, apesar de ser 40 minutos, nos últimos minutos da partida, a bola não pode ir na mão de qualquer jogador, principalmente quando você tem uma equipe muito jovem. Eu tenho certeza que se a bola for na mão dos jogadores jovens que o Botafogo tem, eles vão tentar a cesta, eles vão tentar fazer o melhor que eles podem fazer para a sua equipe. Mas quando você tem jogadores mais qualificados, com mais experiência principalmente, como a equipe do São Paulo, como é o Jamal, o caso do Jamal, você chega mais preparado para esse tipo de situação. Então, acredito que isso vai pesar ainda mais agora para o Botafogo nesse finalzinho, nesses últimos 28 segundos de jogo. Faltando 28 segundos para o fim do jogo, a vantagem é do São Paulo. 4 pontos é a vantagem do time paulista. As parciais no primeiro período, venceu o São Paulo 21-20, no segundo 25-21 para o Botafogo, no terceiro período 15-12 para o São Paulo e agora nesse último período 22-18. São as parciais aí do jogo. A posse de bola é do Botafogo. Não sei o que eles vão fazer, mas acredito que a bola tenha que ir na mão do Thornton, segunda opção sendo o Santiago. Barbosa vai lá para a reposição. Se movimenta o Thornton, ele buscava o Santiago, mas bem o Miller. Recupera para o São Paulo, busca a inversão de jogada. Trabalha com ela o Ansalone, Tyrone. Vai gastando tempo, São Paulo, falta do Santiago ali para cima do Tyrone. Faltando 17 segundos para o final do jogo, desperdiça mais uma posse de bola no ataque, o Botafogo. O Botafogo chega agora com esse erro a 20 erros na partida, é um número muito alto para uma equipe que quer brigar pelos playoffs. É, e erros em momentos cruciais aí no final. Perfeito, Lu. Além disso, muitos erros nas horas decisivas.
Tyrone erra o primeiro lance livre. Segue em 4 pontos a vantagem paulista. Vai para o segundo arremesso o Tyrone. A torcida do Botafogo bota pressão para cima dele. Respira por lá o Tyrone, vem pro arremesso, não cai a bola, pega o rebote o Barbosa, acelera o Thornton. Vem pro arremesso de três! Oh! Que bola linda do Thornton! Encosta o Botafogo e olha recupera isso, a posse de bola. Que jogada para levantar o ginásio Oscar Zelaya! Que final de jogo sensacional do Botafogo! Tem que ser maluco pra não gostar desse jogo, Lu. Impressionante. Aí o replay do arremesso de 3 do Thornton. E na sequência o Tyrone perde a posse de bola. Faltando 9 segundos pro fim. 79 pro São Paulo, 78 pro Botafogo. Quem foi embora perdeu, Duda. Com certeza, a gente estava falando sobre isso, né, Lu? 50 segundos, a torcida começando a ir embora. E a gente falou aqui ainda, 50 segundos é muito tempo. Bota emoção nesse jogo, hein, Lu? O que é isso? Tá de pé a torcida alvinegra no Oscar Zelaya. Fischer fica ali inconformado. A posse é do Botafogo. São Paulo ainda pode fazer uma falta embaixo, que não vai ser lance livre. Thornton, vem pro arremesso de três! De três, Thornton! Sensacional o Thornton! Arremessando pra botar o Botafogo na frente, 81 a 79! Espetacular o Thornton! Duas bolaças de três pontos! Que é isso, Duda Machado? É o basquete, mais uma vez, nos ensinando que o jogo só acaba quando termina, né? Duas bolas espíritas, digamos assim, do Thornton, uma na passada por cima de um pivô de 2,10 metros, metendo de tabela. Aí na saída da defesa do São Paulo, indo pro ataque, converteu um erro, onde não costuma acontecer também pela qualidade, pelo gabarito que os jogadores do São Paulo têm. Mas o basquete é legal por causa disso. Quem persevera costuma alcançar seus objetivos, Lu. E pede tempo o Bruno Mortari. Tempo ali para a equipe do São Paulo. Essa bola do Santiago também, sem dúvida, foi muito importante. Olha essa bola, tá, Lu. O que é isso? Na primeira ali do Thornton. Impressionante o arremesso. Espetacular o Thornton. E com essa bola chega a 35 pontos, que é um número muito expressivo também dentro do NBB. Ele que marcou 43 pontos na última partida do Botafogo, apesar da derrota, foi o cestinho do Botafogo, batendo o recorde dessa temporada. O Thornton, e por enquanto, vai dando a vitória de forma espetacular. O Botafogo está de novo na frente. Tem jogo ainda, tem emoção até o fim. Posse de bola para o Fischer. Busca na movimentação. Bem ali na marcação. O Luan recupera para o Botafogo. O Luan vem para a enterrada. Para a vitória do Botafogo. Vence o Botafogo. 83 a 79. Que fim de jogo espetacular aqui no Oscar Zelaya. Festa maravilhosa do Botafogo, da torcida alvinegra, na bola recuperada e na enterrada, na cravada, com raiva do Luan, para decretar a vitória alvinegra, Duda. Na verdade o jogo não acabou ainda. A gente olha no placar, falta 0.7, 7 décimos ainda. Nem a equipe do São Paulo ainda prestou atenção para esse detalhe, porque todos os jogadores já foram pro vestiário. Os jogadores estão se cumprimentando, então
sinceramente não sei o que está acontecendo, mas agora a arbitragem deu o final do jogo. E parabéns pro Botafogo por uma vitória importantíssima para a continuação do, como a gente falou, do campeonato e rumo aos playoffs. Agora é oficial. É fim de jogo para delírio da torcida do Botafogo. Muita festa no Oscar Zelaya. Um final de jogo espetacular. Sensacional realmente a vitória da equipe alvinegra. Vitória que é muito importante para que o Botafogo siga na briga pela vaga nos playoffs. E aí a vibração de toda a equipe, dos membros da comissão técnica, diretoria alvinegra. Ao som do hino do Botafogo. Você me deu sorte, senhora, matando aquela bolinha. Festa alvinegra, 83 a 79. Você está vendo aí as parciais. No último período, 26 a 22 para o Botafogo. Jogo decidido espetacularmente nas últimas jogadas ali do Thornton. Que jogador é o Thornton, né? E que momento que ele está vivendo dentro do NBB. A gente foi já sabia, eleito, né? Foi eleito o craque da partida, já antecipando aqui. É, a gente já conhecia o Thornton de outros NBBs, ele já passou pelo Brasil. Mas pelo, o que ele vem fazendo com a camisa do Botafogo, principalmente nesses últimos dois jogos, é impressionante. Parabéns ao Thornton, a toda a delegação do Botafogo, a toda a equipe. É, faltam dois jogos aí, faltam duas finais agora, segundo o próprio Miguel disse antes da partida. E ele que ali, num determinado momento do quarto período, cometeu alguns erros, né, que propiciaram que o São Paulo ficasse na frente no placar. Mas no finalzinho, a estrela brilhou novamente do Thornton para conseguir a vitória com dois lances espetaculares. Vai sendo abraçado ali pelo técnico. O craque da partida. No detalhe aí pra você. Recebendo todos os cumprimentos. E merecidos, merecidos. Merecidos. E quem tá lá com ele é o Otávio. É contigo, Otávio. Lu, que final de jogo foi esse? Thornton. Wow, following a 40 piece. You got yourself 35 points. Two really clutch shots, yeah. Right from the beginning, right from the end of the game. Yeah. How can you kept going? How you kept going throughout this frustration, throughout the foul trouble? You kept going. You are the MVP of the match. Thank you, man. Hey, man. I'm mentally tough. I've been through a lot. You know, my mind is strong, and I'm a big competitor. And I think I proved that tonight. You know, when things not going your way. You gotta keep going through adversity. And that's what I'm about. That's where I grew up. That's where I come from. So I'm gonna keep going. The big win for us. Big win for the organization. Now you guys have two games left. How are you going to keep improving and keep fighting for a playoff spot? Well, it's simple. We got two games at home. Gotta win one. You know, be good to win two, but the goal is to make the playoffs. So we'll be ready to go and give our all and see what happens. Congrats on the play. MVP of the match, Isaac Thornton. Lu, incrível. Ele está recebendo agora o banho de água aqui dos seus companheiros de equipe, mas eu perguntei para o Thornton como é que ele conseguiu se manter ativo, como é que ele conseguiu se manter, né, firme ao longo de toda a partida, ao longo da, mesmo em meio à frustração, mesmo em meio ao problema com as faltas, né, logo no começo do terceiro quarto. E aí ele falou, de onde ele veio, esse é o caminho. Ele batalhou, ele treinou muito por essa oportunidade, ele se preparou muito por essa oportunidade. Quem tiver a oportunidade, inclusive, de ler a matéria do Gustavo Mesa no site da Liga Nacional de Basquete com o Thornton, é fundamental para você entender de onde que vem toda essa tenacidade mental do estadunidense que está fazendo a torcida do Botafogo pirar a cabeça aqui no Oscar Zelaya. Partidaça dele, MVP Sportsbet Show da partida de hoje. Lu, é com você. Show de bola, Otávio! Trazendo aí toda a emoção também ali do Thornton. MVP da partida, que final de jogo, que sensacional a vitória do Botafogo. É esse tipo de jogo que a gente gosta de ver, né, Lu? Um não provável vencedor contra uma equipe do São Paulo, o Botafogo com um plantel reduzido, com um investimento menor, brigando por uma vaga nos playoffs, mas o basquete mostra isso, que quem tem o maior coração, quem tem a maior disciplina,
quem acredita até o final tem chances de vencer. Então, parabéns pelo Thornton, pela sua atuação, pelas bolas que ele meteu no final. Parabéns pro Luan, pela última enterrada. Parabéns para toda a equipe do Botafogo por uma vitória importantíssima. Mas segue essa briga aí, ainda não acabou essa briga pelos playoffs. E ó, o Thornton ganhou então o craque da partida, o MVP do jogo. E a galera também ganha, né? Quem votou também ganha. Os sorteados, então, que vão ganhar R$50 de apostas grátis. Vamos aos nomes. Wellington Antônio da Silva, Cauane de Oliveira Fonseca e Guilherme Rente Rodrigues. São os três, então, ganhadores, os três sorteados, que vão levar, então, uma aposta. R$50 de apostas grátis aqui da Sportsbet.io. E aí, os números finais do jogo, da vitória importantíssima do Botafogo. Vitória que deixa o Botafogo vivo na busca por essa vaga nos playoffs. Botafogo que tem dois confrontos aí pela frente. Dois jogos em casa. O Botafogo vai pegar o Corinthians e o Pinheiros ainda. E aí você vai curtir os melhores momentos, então, do jogo. A vitória do Botafogo, 83-79. Pois é, Lu. Então, parabéns para o Botafogo pela vitória. Perseverou até o final. Não desistiu, mesmo passando por momentos ruins. A gente estava comentando aqui, cometendo muitos erros no momento crucial da partida. Mas contou com que o São Paulo também cometesse os mesmos tipos de erros. Erros de defesa, erros de situação de ataque, de posse de bola, de passe, o que não costuma converter nos jogadores do São Paulo. E acreditou e teve um jogador, mais uma vez, numa noite muito inspirada, o Isaac Thornton. Parabéns mais uma vez pela atuação de hoje, pelas bolas que ele acertou no final e garantiu uma vitória importantíssima para o Botafogo. Agradecendo sempre a companhia de todo mundo que ficou aqui pelo YouTube. Lembrando para você para também seguir o NBB Caixa nas redes sociais, pelo Twitter, pelo Instagram, @NBB, pelo TikTok, @NBBOficial. Vem com a gente também nas redes sociais. Valeu demais pela sua companhia, foi bom demais. Se inscreva aqui no canal do NBB Caixa, porque amanhã tem mais basquete para você. Valeu, obrigado Duda, obrigado Otávio, obrigado toda a galera aqui da produção do NBB. A gente volta em breve com mais basquete para vocês. Tenham todos uma boa noite, até a próxima!